while you sitting there just waiting. I'm creating. Yeah. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man. Lock and load. That's right. I swear to God that I can drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Oxi, cadê eu? É, se sumisse uma parte de mim toda vez que eu penso em você... Opa, cadê eu? Ah, caraca, calma aí. É porque eu tô com a câmera aberta em dois lugares, pô! Aí não, né, Frechones? Aê! Aparecemos, hein, família? Tava gravando vídeo, rapaziada. Tava gravando vídeo. Aí, tipo, explicar pra vocês rapidão... É, nenhuma, como é que eu posso dizer? Em um aplicativo eu jogo e gravo a webcam ao mesmo tempo. Na live é outra coisa, é outro aplicativo. Aí se eu tô com a câmera aberta em um, ela não abre no outro, aí fica tela preta, entendeu? Mas é isso aí. E aí, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Sejam muito bem-vindos a mais uma live Freitianista On. Já deixa eu fechar essa parada da música aqui. Pegar meu chat. Vambora, pô, vambora, ó, já compartilha aí, deixa o like, hein, rapaziada. Bora pegar esses 3K aí, mano. Já fiz minha parte aqui, postei no Instagram. Cara, ó, é inacreditável como eu tô o foco, bicho. Nossa senhora, toda hora, quando eu inicio a live, eu posto live on. Antigamente eu nem postava, mas hoje eu tô num foco absurdo, entendeu? Você é louco, dá até orgulho. Mas, ó, hoje a livezinha vai ser insana, tá? Talvez a gente pegue desafiante, mano, então não vou enrolar muito, não. Só vou bater um papo com vocês aqui, mandar um salvezão pra minha rapaziada. E daqui a pouco a gente já zarpa pro CS. Falta, eu acho que menos de 20 estrelas pra gente pegar. Então, se der uma focada, né? No enrolar, né, Freitione? A gente consegue hoje. Mas é isso, deixa eu botar meu chat na tela. Mano, correria pra abrir live hoje. Tive que gravar um vídeo, programar rapidão. Amanhã não vou conseguir fazer live, já adiantando pra vocês, tá? Deixa eu pegar meu chat aqui. Amanhã eu não vou conseguir fazer live, mas no sábado tudo normal, a gente volta, beleza, chat? Tudo ok, mano? Tá ok, tu é gostosa, então joga tudão. Amanhã tem aniversário da minha madrinha, cara. Tem que fazer presença, né, rapaziada? Não posso deixar de ir, minha madrinha, amor da minha vida. E não tem como ir depois da live, porque, pô, a família por parte da minha madrinha é bem assim, né? Tipo, o aniversário começa às 6, acaba às 8. Às 8 tá todo mundo dormindo. O bagulho é doido. Valeu pelo membro, Nadson, o ferinha. E aí, meu chat? Só ganha salve quem deixa like, hein? Compartilha aí, ó. Bora bater 10k na live, fechou? Freitione tá on, hoje vai ter muita jogatina. Não vou focar muito em evento, não. Vou jogar mesmo, porque eu tenho um objetivo, né? Então deixa eu mandar um salve pra galera aí, ó. Um salve, Arthur, do Blocks Fruits. Ah, rapaz, será que esse daí é viciado, doido? Ué, Arthur, que foto é essa, mano? Cadê? Ir para o canal. Arthur do Blocks Fruit. Ah, a foto é do Roblox. Eu achei que era foto do Fortnite, mano. Eu já ia falar. Enfim, a hipocrisia. A mesma coisa que o cara trabalhar de táxi e morar em Uberlândia, entendeu? Mas, pô, Arthur do Blocks Fruit com a foto do Fortnite? Que viagem é essa? Victor Cauã Vasquez. Salve, João Gamer. Laura, Carlos Henrique. Lituânia. Lituânia Soares. Caraca, nome diferente. Ô, Litu. Vou te chamar de Litu, tá? Porque a gente já é íntimo já. Ô, Litu. Nome diferente. Gostei. Yuri Kainan, Electric Mindy, Kaique Vieira, Hugo 444, Wezila Gabriele. Wezila. Ô, oh, você é parente do Godzilla, mano? Tô brincando, brincadeiras à parte, um beijo pra você. Oscar Bravo. Eu imaginei aquela premiação do Oscar, sabe, que presenteia filmes com uma cara de bravo assim, ó. Oscar Bravo. Tá ligado? Eduarda Santos, Arthur Santos, Maverick. Van de Souza, João Vitor Clausen, Mandrake FF, Gene Farias, Alessandro Fidelis, tamo junto, Alessandro! Jonathan Cunha, Gregory, Iolando Silva, Desert, Andressa, Saulo. Ah, e por falar em Desert, vocês não acreditam, eu já mudei o meu nick de novo, tá? Eu mudei o meu nick de novo, mano, vocês não tá ligado. Agora o meu nick tá... Tá Matu Nobrei. Eu coloquei Matu Nobrei. Eu tinha colocado de Nobrei Matu, agora tá Matu Nobrei, mano. Eu tirei o Desert 7X. É, rapaziada, tô gastando meus diamantes tudo em troca nick. 800 diamantes, rapaz. Eu não tenho muito daqueles cartãozinhos, sabe, de trocar por de graça. Então eu tô lapando o diamante, é seco, lapada seca da peste. Dessa vez eu que tô avacalhando, depois eu tô reclamando da Garena, né? Garena que não fortalece, mas eu tô gastando tudo à toa, pô. Vou colocar um nickzinho meu, é que eu não vejo mais
maneiras de eu colocar Freitas, rapaziada. Inclusive, chat, me manda ideias de nicks pra eu colocar com o meu nome. Tipo, Freitas. Eu já tentei Freitones, já tentei Freitinhas que eu colocava, eu já tentei Mob Freitas, eu já tentei Freitas de todas as formas que vocês imaginarem. Eu já tentei de trás pra frente. Juro, eu tentei de trás pra frente e não deu certo. É difícil. Freitas.ump, Freitas.cheat, Freitas.txt, https://freitas. Cara, tudo que você imaginar é doideira, mano. Salve pra Guilda 6 Bala, os moleques são seu fã. Salvezão pra Guilda 6 Bala, tamo junto, molecada. Obrigadão pelo carinho, hein. Relâmpago Azul? Rapaz, isso daí não cabe não, doido. Isso que é o ruim do nick do Free Fire, né? Não dá pra você colocar muita coisa. Mas sabe aqueles caras que colocam um nome gigante em letra árabe? Como é que faz aquilo, velho? Eu coloco Freitas, acabou os caracteres, porque Freitas tem 8 dígitos, né? Se eu não me engano, o Free Fire ele disponibiliza 13, 12, não sei quanto que é. Mas não dá pra... É bem fechadinho, não dá pra ter muita criatividade. Eu preciso de um nick, rapaziada, mas é isso. Deixa o likezão na live, ó, 10 mil pessoas já presentes. Um beijo no coração de todo mundo. Bora bater 5k então no 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho. Deixa eu só confirmar aqui antes de entrar no jogo. Se eu conseguir postar o stories, né? Porque às vezes ele fica carregando e se você sai do Insta, ele cancela. Postei. A galera já tá como? Clicando no link insano. E vambora. Deixa eu botar aqui na tela do jogo. Ah, eu tenho que pegar o contador de likes, né? Sem contador, sem like. E rapaziada, eu falei pra vocês que eu tava gravando vídeo, né? Antes de abrir live. Mano, o vídeo tá zica, moleque. Não vou fazer muito drama, não. É testando angelical. Né, fiz duas gameplay aí com a calça angelical verde, montei uns look, mas que gameplay de altíssimo nível, senhoras e senhores. Teve, mano, o que mais teve nesse vídeo é esculacho de Sônia, entendeu? Eu sou um cara que eu gosto de fazer Sônia passar vergonha, então teve muito esculacho. Sônia, Dimitri, Tive, Squad e trocação com Squad. Trocação solo versus Squad de verdade. Porque tem algumas partidas que você pega ali e tal... Leva um duo, aí os outros tá separado e tal. Mas dessa vez era Freitas versus 4 todo momento. O bagulho foi doido, mano. Eu tive que botar todo meu raciocínio, meu QI à prova. Nossa, eu fiz umas jogadas absurdas, viu? De tipo, desmartelizar a squad dos caras. Porque 4 contra 1 é apelação, tá ligado? Aí eu faço aquelas estratégias pra fazer com que eles se separem, se dividam. E eu vou... Igual o Pac-Man, comendo um por um. Lá ele! Parcelado em 12 vezes na prestação do seu carnê. Com seu cartão de crédito, você pode parcelar esse lá ele em 32 vezes, sem juros. Deixa eu colocar aqui, ó. Peguei o link do meu computador, deixa eu ver. 36 mil likes, é da live de ontem. Likes. Cola aqui, ó. Plau. Coloquei, rapaz. Estamos com 5.300 likes. Vambora, família. Let's go. Let's go. Cara, tanto de página aberta no meu PC é essa, velho. Fecha. É porque eu tava gravando vídeo, né? Doideira, mané. Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Não, olha o meu nick. Matu Nobrei. Dos mesmos criadores de Vem Aí. Eu Nobrei, Matu! É, eu Matu Nobrei. Que maluquice, velho. Eu já não tenho mais criatividade. Eu já não sei mais o que colocar nesse perfil aqui, hein? Mas vambora, rapaziada. 3.700 diamantes foi o que sobrou. Até que tem pra dar uma brincada, né? Nesse mês ainda, até o final do mês, tá chegando a parceria do Demon Slayer. Entendeu? Que vai chegar a skin da Inozuki. Eu não sei os personagens. Mas vai chegar a skin daquele javali lá. Vai chegar o da mulher cabeluda. Entendeu? Vai chegar o de todo mundo. Então vai ter muito evento esse mês. Eu espero que dê conta. Eu vou parar de trocar meu nick. Eu queria pegar ticket, né? Galera, aqueles tickets de troca nick, aonde é que eu consigo pegar eles? Eu sei que tem o da guilda, que você vem aqui, ó, em coletar, e pega o da guilda, mas eu já peguei, tá? Esse daqui eu já coletei. Tem algum outro lugar? Geralmente é em evento, né? Você pega em evento, mas, mano, quanto tempo que eu não vejo um troca nick em evento, cara? Muito tempo. Acho que a Garena parou de distribuir, né? Ou eu tô ficando doido? Tira o banner? Opa, Luiz, é você que manda, Luiz. Você falou pra tirar o banner tá tirado. Aqui, ó, Plau, bota a Sônia e o banner de mestre aqui, ó, da milanésima temporada. Pronto, agora eu tô camuflado, fi. Quero ver alguém conhecer o Matu Nobrei. O Nobrei Matu podia até ser bem conhecido, mas o Matu Nobrei... Mano, é um trava-língua isso daqui, velho. Matu Nobrei, ninguém conhece. Freitão.cheat. Eu já tentei colocar isso, eu não consegui. Mas vamos lá, rapaziada, deixa eu dar uma olhada nos eventos. Tem o evento do Devil May Cry, nada de novo, né? Amanhã, dia 15, vai chegar esse Escolha Royale... Na versão masculina, né? Vai chegar ele na versão masculina.
Talvez a versão masculina possa ser bonita, porque essa feminina aqui tá horrível, velho. Essa skin aqui é muito feia, rapaziada. Acho que o peitoral salva, né? O peitoral talvez salve, deu pra fazer umas combinação. Esse chapéuzinho aqui eu não gostei, não. É tipo como é que é o nome? Pirâmide, Egito. Mas parece uma lata, mano. Não parece uma lata de refrigerante de laranja? Abriram a frente pra ficar ali o rosto. Colocaram uma ponta assim. Parece uma lata, mané. A máscara é bonitinha também. A calça? A calça é meio cansada. Essa daqui é reciclada, viu? Tem várias calças nesse estilo aí, ó. Que bota a fitinha na frente e a fitinha atrás. Escondeu o opanzinho. Todo mundo já conhece essa daqui. Mas, não tem evento. Só amanhã que vai chegar o Escolha Royale novo, versão masculina, como eu falei. Agora é só coletar o passe, né? Bora pegar as paradas diárias. Passe buia. Coletar tudo. Boa. Mantendo sempre atualizado. Obrigado pelo presentinho aí, rapaziada. Deus abençoe. Dê em dobro. Deixa eu presentear alguém também. Vou presentear hoje. Gudangaran. Gudangaran. Ó, o nick dessa desgrama. Ave Maria, tá repreendido. Aí vem aqui, ó. Oxi, não consigo cancelar. Agora foi. Mano, olha o tanto de coisa pra coletar. Já fiz tudo diário, mané. O que eu fiz hoje? Eu entrei no jogo, acumulei 10 minutos de jogatina, causei 500 de dano. Meu amigo, 500 de dano eu faço em um boneco só. Com esse Dimitri, essa Sônia. Teve um cara que eu joguei hoje, rapaziada, no telhado de clock ainda, solo versus squad. Eu derrubei o cara, aí ele ativou a Sônia, eu derrubei ele de novo, ele ativou o Dimitri, eu deixei ele levantar, derrubei de novo, deixei ele levantar, derrubei de novo, deixei ele levantar, derrubei de novo, deixei ele levantar e derrubei de novo. Entendeu? Aí finalizei. Só pra. Eu gosto, mano, eu gosto de humilhar os caras que usam essa combinação. Eu sinto prazer, velho. Eu não sei se isso é um indício de psicopatia, entendeu? Talvez eu precise procurar um psicólogo. Mas eu gosto, eu me divirto, entendeu? O cara doido pra sobreviver, doido pra jogar, e eu lá, fica no chão. Fica no chão. Não sei vocês, eu me divirto muito. Coleta isso daqui. Ó, prancha, rapaz. Vou equipar essa pranchinha, rapaziada. Dá uma diversificada. Semanal. Não tem nada pra fazer. Coleta tudo. Peguei uma AUG. Essa AUG é bonita, né? Eu não sei porque ela não tem efeito de abate. Mas ela é bem diferenciada, gostei. Beleza. Zeramos o passe. Agora é só ver esses eventos aqui, ó. Se tem alguma coisa de coletar. Escalando masmorras. Novo caça ao zumbi. Esse daqui eu não vi, né? Cara, esse daqui não é aquele samurai que você tinha que atirar nele, atirar um monte e você matava e ganhava a máscara dele? Há muito tempo atrás. Eu acho que é ele, né? Só que agora ele tá no modo zumbi. Antigamente era um samurai vivo, né? Nunca joguei esse modo. Recarga de fones. Isso daqui você ganha fone. Aí você troca por essas roupas aqui. Mais recarga fone. Troca skin de arma. Tudo arma tributada aqui, ó. Só arma tributada, SVD de dano. Inclusive, qual SVD eu tô usando? Metralhadoras. É rifles, né? Não, é fuzil de atirador. Ah, SVD de dano. Muito bem, pois bem. Aí, troca de ticket, já pega aqui. Ah, isso daqui é pra trocar. Eu não vou trocar, não. Eu nem uso, na verdade. Troca de skin de arma. Já pegamos todas as atributadas, chat. Loja de troca, missão do poder. Coleta isso daqui. Essa daqui é pra pegar Vector, né? Vector que dá munição e alcance. Eu não acho essa Vector boa, não, velho. Tipo, é atributada? Beleza, perde velocidade de recarga. Mas sei lá, eu não acho. Nem fede nem cheiro, entendeu? Mundo subvertido. Coleção Nero. Isso daqui a gente já pegou. Opa! Granada terra arrasada. E a granadinha, como é que pega? Tem que ter. Ué, dá pra trocar. Eu já troquei? Eu já troquei, rapaz. Essa barretinha que eu já peguei também? Já peguei tudo, ó. Tô pra frente, viu? Nem eu sabia. Novidades, termos de uso. Já era, galera, zeramos. Agora é só jogar, meu parceiro. Vambora. Eu tô montando esse look aqui. Pô, dei spoiler do vídeo, né? Eu sou um bocó. Eu preciso montar um look de 4v4, porque hoje eu vou jogar cirrado, mano. Eu vou dar a vida. Que look eu monto, rapaziada? Um look de jogador de Instaplayer. Cadê? Salve, Matheus! Tamo junto, irmão! Som? O que que tem um som? Pra mim tá baixo, né? Pra vocês tá no volume normal, mas pra mim tá baixinho. Aumentei aqui. Eu vi no seu perfil. Deixa eu ver o meu perfil por falar nisso. Cara, eu acho que a galera pegou esse negócio de like, né? Ah, tô quase batendo 100 mil like. Aí mostrei meu perfil, saiu um monte de clipada. E acabou que, rapaziada, eu já tô com 122 mil likes. A live que eu fiz pegando 100k não faz nenhuma semana. Já tem mais 22 mil likes. Eu acho que a galera pegou moda de deixar lá. Ah, vou entrar no perfil do Freitas e deixar o like. Só por, tipo, moda, tá ligado? Como é que eu posso dizer? Participar, né? Eu vou lá, tô fazendo nada, entra no perfil do Freitas, deixa o like, vou participar.
Eu não sei, a galera tá falando que a minha conta é a mais curtida do Free Fire. Eu não afirmei isso em momento nenhum. Eu não sei, eu não fico supervisionando conta de ninguém. Pode ser que tenha alguma mais curtida. Aí. Entendeu? Marechal, qual que é a skin do Marechal? Nossa, eu acho que eu já vi a skin do Marechal. Cansada, meu amigo. Fala a skin de alguém pra eu usar aí, rapaziada. Uma skin boa pra jogar 4v4 é a do Fantasma, né? A do Ninja também é da hora. Skin do advogado? Mano, a skin do advogado é a minha com a calça verde. Tio Nine. Eu não sei qual que é a fixa do Marechal. Se for a que eu tô pensando, que é com aquele bonezinho amarelo. É com o bonezinho amarelo? Ai, meu Deus do céu, eu não vou conseguir, rapaziada. Cara, eu queria... Eu não tenho mais aquela foto, eu acho. É, das skins. Ah, não, eu tenho nesse celular aqui, sim. Aqui, ó, fala dele, ó. Eu tenho aqui, ó. Ai, caliquinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alguma bonita aqui, uma top. A que eu usei foi a da calça verde. Mano, tem a do peitoral do Gatuno, a calça do comando e o cabelo rosa. Bem de Instaplay. Ah, essa daqui é top, hein? Caraca, essa daqui é top, hein, familiar? Vocês nem sabem qual que é. O chat deve... Qual? Deve estar assim. Qual, Freitas? Qual que é top, mano? Mostra pra mim. Já sei, tive uma ideia. Não vou pegar da skin dali, é mais ou menos um... Como é que eu posso dizer? Uma inspiração. Eu vi uma skin e achei bonita. Eu vou usar aquele chapéu do aventureiro. Pega a visão, rapaziada. O look que eu vou montar. Eu vou montar porque eu só peguei uma inspiração ali, mas não é igual, não. O chapéuzinho do aventureiro, cadê? Aqui, ó. Chapéuzinho do aventureiro. Essa máscara combina bastante com esse chapéu. Depois que eu montar o look, eu penso na maquiagem, que combine. A camisa, eu vou usar aquela camiseta vermelha forte. Tipo vermelho sangue, vinho, sabe? Cadê ela? Fica lá embaixo. Se eu não me engano, é das antigas. As primeiras camisetas de time que teve no jogo. Desce, desce, desce. Das novas também tem uma vermelha forte, mas eu quero essa. Essa aqui. Camisa 10, põe a bola lá no chão. A calça, mano, talvez... Angelical não, mas eu acho que a verde vai ficar bonita, hein? Se bem que a calça verde eu já usei ontem, mas nesse look ela vai ficar muito top, rapaziada. E eu já vou aproveitar e favoritar, porque como ela é uma calça muito bonita, que combina com várias roupas, eu não preciso ficar descendo na hora que eu for colocar ela, né? Cadê? Calça verde. Aqui, ó. Favorita. Ai, que eu fiz? Aqui, ó. Favoritei. Pronto. Não sei se ficou legal. Chinelinho? Eu acho que vai ser um chinelinho, né? Chinelo humilde. Eu tenho que favoritar tênis também. Eu tô nessa moda de favoritar. Eu não usava muito essa função, não. Mas ela ajuda demais, cara. Ainda mais porque eu tô com muita roupa, cara. Tem que estar descendo toda hora pra... É pizza ou tênis angelical. E aí, rapaziada, chinelinho ou tênis angelical? Ah. Essa máscara é feia? Feia é tu, meu. Feia é tu, respeita a minha máscara. Eu vou botar uma bem... amedrontadora. Cadê? Aqui, ó. Cara de bravo. Nossa! Aí, chat, pra modo 4v4, rei da ump, mano. Essa skin aqui, o cara que bater diretamente com ela, olhar pra direção dessa skin, automaticamente infarta. Ele desiste de jogar. Sabe que se botar a cara vai tomar 3 tapas? Essa é a minha skin que eu montei agora. O que vocês acharam? Nota de 0 a 10. Vocês acham que eu troco chinelo pelo tênis angelical? Tênis angelical vai ficar mais bonito, será? Pé no chão? Oxe, pé no chão. Oxi, eu não, mano. Pra perder o tampão do dedo é 2 palitos. Vocês já jogaram bola na rua? Descalço? Chutaram a guia? Perderam o tampão do dedo? Pois é, não recomenda pros outros que você não quer pra tu, irmão. Ah, o chat gostou da roupa, ó. A nota tá alta, altíssima. Entendeu? Angelical vermelho? Não, aí você já tá ficando doido, mano. O cara não pode ver um item vermelho, uma camisa vermelha, angelical vermelho. Camisa de time verde, angelical verde. Camisa de time azul, angelical azul. Camisa de time branco, angelical branco. Irmão, sai dessa bolha, brother. Sai dessa bolha, brother. Coloca a barbinha, parou! A conversa já mudou completamente o rumo aqui, hein, parceiro. Você tá na live errada, irmão. Tênis Angelicalsons? Ah, nada a ver, eu vou de chinelo. Ai, a skin é minha, faz o que eu quiser. Ai, meu Deus do céu. Eu vou favoritar aqui, favorito chinelo. E o tênis angelical. E a gente faz a comparação, tá? E a gente faz a comparação de qual vai ficar melhor. Porque tá tendo um debate aí no chat. De que uns estão dizendo que com tênis, outros descalço, outros chinelo.
Chinelo, chinelo, nelo, nelo. Aqui, ó. Tênis angelical, favorito também. Boa. Ó, com o tênis angelical, a skin fica assim, ó. Vou dar um 360 pra vocês. I wanna love you. Ah, I love you. Ah, I love you. I wanna love you. Ah. Essa é com o tênis angelical. Agora com o chinelo. I wanna love you. Ah, I love you. Ah, when I love you. I wanna love you. Ah. E aí? Tênis, chinelo. Tênis, chinelo. Escolhe. Tênis. Tênis, tênis, tênis. Tênis. É, eu acho que o tênis ganhou, hein? Tênis. Dunk Master? Pô, pode ser que o Dunk Master fique bonito mesmo. De fato, você falou agora, eu pensei nele. Aí, ó. Nossa, Dunk Master. Oh, Dunk Master ficou chique, hein, rapaziada? No papo? Posso falar a verdade? Ficou... Nossa, nojento. Nem um, nem outro. Trolei. Os caras, angelical, chinelo. Angelical, chinelo, tênis. Botei logo o Dunk Master. Toma. Toma, vida. Personagem. Vou tirar o Camir, botar o Orion. Tá? Tira o Luqueta, bota o Miguel. Cadê o Miguel? Tá aqui, ó. Miguel. Kelly. Tira o passarinho, bota o Draquinho. Tira isso, bota isso. E estamos prontos. Estamos prontos. Olha só. 104 estrelas. O desafiante tá em 124. 20 estrelas, rapaziada. Bora! Bora rumo ao desafiante. No foco, hein? Comecei a jogatina cedo hoje. Entendeu? Porque eu tô focado, brother. Eu vou puxar logo uma G18 aqui. Mano, se ontem tava calor, hoje tá frio, hein, velho? E aí, Freitas? É minha primeira vez caindo no cutu. Hoje tá fazendo um friozinho, já tem um pelador aqui primeira já. Primeira vez caindo no cutu. Visão ou Dark? Dark Shit? E aí, Freitas? Fala comigo, por favor. Calma aí, minha vida. Você dá uma baixada nessa live aí, eu faço, falo cutu quando tu quiser, doido. O negócio tá doido, viu? O bicho tá logo assistindo a live na TV da... Eita, cachorro da peste. Caramba, eu tô tremendo. Não, não treme não, irmão. Nós temos que ganhar, pô. Tremendo. Morri, Freitas, viado. É o Freitas, mano. É, viado. Tô treinando ele. Para, viado. É, viado. Olha lá na live. Poxa, pra tu ver. Eu tô moleque, minha... Tá, não tá fazendo o som do meu jogo tá muito alto. Calma aí, doido. Tá me deixando... acelerado. Ele tá fazendo... Live. O som do jogo tá me deixando surdo, mano. Que tudo, isso? Sei lá, acho que é só no YouTube. Perdi até a concentração aqui na gameplay, mano. Tava muito alto, brother. Agora ficou muito baixo. Essa placa de som é muito sensível. Uma hora tá muito alto, outra hora tá muito baixo. Derrubei o cara, perdi minha kill. Valeu pelo membro, Theo. E aí, galera? Pô, mano, quase matei o cara. Tá saindo do lugar, viado. Ô, Dark, o que tá saindo do lugar, brother? Não, não, tá saindo do lugar não, brother. Olha os caras lá do time inimigo, tá ligado? Só telador, na verdade tem um só. Dois, na verdade. Queria cair contra. É, queria cair contra, né? Óbvio que queria cair contra. Todo mundo quer me humilhar? Joga comigo, não mata. Aí cai contra, só perturba, mano. Ô, telador é uma... Olha, mano. E aí, doido? Ô, doido! Ok, eu vou jogar sério, vou jogar sério. Não, vamos ganhar, mano, vamos ganhar. Você queria cair contra, mas você tá no meu time, brother. Tem que representar agora. Ah, parte. Doido, rumo ao desafiante aqui como? Focado, filho, 100%. Meu coração tá acelerado, viado. Para de tomar energético. Minha skin... Já, tu... A minha skin eu ficou tralha, brother, na moral. Amanhã vai brasilar no vídeo do Azul Bianca. Pronto, virou moda agora. Caramba, feita seu fag. Nossa, caralho, mano, eu só tomo capa, doido. Eu dei 30 no maluco aí também. Você é louco, chat. Minha cabeça tá grandona, né? Tomo muito capa, rapaziada. Eu boto a cara, é 30, né? Se tiver zoado aí, tu manda desligar a cal, porque... Eita peste, vazou! Oi, desce, menino, você é louco, cachoeira, que tapa, que tapa! Desse jeito não tem como pegar desafiante, né, rapaziada? Deixa o likezão aí, família, bora bater 10k de like, mano, deixa eu botar a meta aqui, você é louco. Metinha 20k. Caramba, eu vou pensar na live de feita. Metinha 20k, pô. Eu não queria cair agora não, na moral, ó. Eu falei, eu tava na casa da minha prima. Caramba, vou ter live pra cair mesmo. Não, eu tava na casa da minha prima.
cara. Casa dela. Tá um ué, gente, cadê a MP5? Já é 7 horas. Vim, como é que a porta vai sair com ele? Mano, eu tava com uma MP5 que eu peguei do loot, velho. Cadê ela? Eu nem comprei arma, velho. Caralho, roubaram a MP5 da minha mão, família. Ai, passou um motoboy muito comecei doido. Comecei na aleatória e caí com... Não, viu? Eu não comecei com aleatório, eu não comecei aleatório, não. Eu não queria só cair com ele, mas... Oxi. Aí os caras veem bolado, né? Ele sabe que a gente tá indo por trás. Foda de jogar contra telador é que os caras sabem muito, mano. Eles são muito sabidos, rapaziada. Tava todo mundo marcando o meio do mapa, lá pra ponta. Aí eu fui por trás e eles voltaram. Os quatro. Mas dá nada não, a gente ganha, vamos ganhar. Ó o L7 amassando muito. Esse é o L7 que tá com a cal ligada? Moleque é bom, hein, mano. Só salvar. Vai rushar os dois, quer ver? Tentiva? Sem tiva não vai dar pra salvar, não. Ui. É, meu amigo, esse cara aí tá com muita, viu? Esse moleque aí, eu acho que é ele que tá me dando capa desde o começo da partida. Ele tá com muita. Mas tranquilo, vambora. Eu trollei. Na verdade, não é que eu trollei, galera. Eu tinha pego uma MP5 no loot lá do... Em Hinnan Village, não tinha? Ou eu não cheguei a coletar ela? Pô, vacilei, velho. Eu achei que eu tinha pego, mano, mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Cara, eu postei um vídeo no Instagram muito engraçado, mano. Eu não vou tentar explicar, porque explicar a piada é uma merda, né? Se explicar meme, ninguém vai achar graça. Mas o vídeo é muito engraçado. Tá tudo bem. O que eu ri daquela miséria ali não tá escrito não, doido. 3 horas da manhã eu rachando o bico. Ó, o cara gastou um gelinho ali, hein, família. Não tacando granada, tá bom. Ixi. Joga pra mim, patrão. Joga pra mim que eu tô rilando e ele vai rushar. Porra, mano, os caras já vêm atirando, brother. Você é muito lixo, cara. Você é muito lixo, irmão. Cresce e aparece. Tá entendendo? Cresce e aparece, brother. Eu já sabia que ele ia vir daquele jeito. Caralho, vai perder esse jogo, mané. Começar contra o telador é um saco, mano. Eu pego eles... É igual ontem. Ontem na live, na primeira partida, a gente tomou de 4-0. Depois disso, foi só tapa. Botei todo mundo no bolso. Mas na primeira partida é difícil. Porque, cara, eu não treino antes de entrar. Eu não aqueço no treinamento. Eu venho duro, mano. Do jeito que eu tô, eu entro, tá ligado? E eu jogo. Aí é um pouco enguiçado, né? Mas mesmo assim... Duas killzinhas, vou dar uma freada agora, porque senão os caras vão matar. E aí eu vou acabar prejudicando o meu time. Deixar o meu time jogar na frente. Que aí eu pego as sobrinhas. Vambora, né, meu time? Tem que ir também, né? Viado, dei capa e não sei nem quem. É mó bagunça, dude. Salvei, filho. Oh, vale a pena girar aqui, hein, rapaziada. Vale a pena dar um giro. No giro louco. Dois comigo. Tá me chupando. Ixi, morri. Já é, eu dei de cara com o outro. Clicou, salvou. 2x2, dá pra ganhar, mano. É, o outro ficou farpando, olha lá, ó. Mano, gruda os dois nele, pô. Dá chance, não. O cara tem Orion. Se ele levar um, ele ganha a habilidade. Sônia, Orion. Os dois tá sem o... Sem o coisa. Se ontem eu tava muito bom de Mac 10, hoje eu tô pedra, hein, mano. Saudade de uma ump, chat. Fala, minha nossa senhora, viado. O cara vai ganhar. Quase que o cara ganha na Sônia, vê? Acho que os guri não tinha gelo pra atacar, né?
Mano, deixa eu pegar um MP5 aqui, velho. Vou jogar mais de Mac 10, não. É porque ontem eu tava tão bom com ela, eu falei, ah, hoje eu vou amassar de novo, né? Tô pinando é tudo. Esse negócio de dar um capinho ou outro não vale muito a pena, não. E aí, tá tendo? Opa! Tá tendo ou não tá tendo? Boa! Agora sim. Comprar IP pra geral. 3x2. Mano, tá faltando freitione nesse jogo, hein, rapaziada. 2 killzinhas só, tô liso. Eu tô duro. Moleque, o Cauã foi que foi, tá? O Cauã foi com Deus, ó. Eu vou também, né, dar um suporte pro meu aliado aqui. Não vou deixar ele sozinho na missão. Ah, tem cara aqui em cima. Eles estão tudo aqui, na verdade, né? Eu tô tomando tiro da onde, mano? Ixi, passou igual um dipirona aqui, ó. Ué, o cara não morre, não é? Perdemos. Caralho, dei tanto capa no cara, ele não morre, mané. Mata todo mundo e eu digo se esperava ou não, L7. Aí, ó. Possível. Não salvaram ainda, não sei nem como. Aí. Tá tranquilo. Ah, agora salvaram. Ele foi, ó. O bicho foi, ó. O homem foi. Foi que doido. Foi que foi, a fera. Tem nem como, coitado. Os caras de Mag 7 e os escambau. Mas tá suave. Perdi proteção de patente, né? Eu devo ter da live de ontem. Que ontem que eu ganhei de partida aí, ó. Proteção de patente. Vambora. Agora é hora que o filho chora e a mãe não vê, mano. Vou esconder a tela pra não ter telador, não. Jogar na paz. Na paz, na moral. Jogar contra telador não é nem a dificuldade, mano. O problema é que os caras agem muito na crocodilagem. Então é um pouco complicado, né? Se eu começo a rilar um kit ali, já é motivo pra 4 bonecos grudar no meu cangote. E aí, Soares? Como é que você tá, irmão? Na paz? M500. Bora. Agora eu não posso perder mais não, hein? Que aqui não é mais proteção, não. Manda um salve pro Henrique Moscardini. Um salvezão pro Henrique Moscardini. Tamo junto. Não sei se eu pronunciei o nome certo, hein, velho. Mas... um grande abraço. O erro do Freitione é pegar um M500 e grudar no celeiro, né? Esse mapa, ele é aberto. Só que também tá todo mundo aqui. Eu vou fazer o quê? Opa aí. Vou dar um peitão nesse cara. Nossa, eu juro. Ah, pra Mac 1 não, cara. Pô, mano, se eu matei o cara, mete o pé, doido. Eu vou pegar as 2 USP dele, viu? O cara tacou uma granada mó aleatória. Mano, o cara subiu de foice, mano. Deixa eu pegar... ah, ele tava com uma USP só. Calma aí, irmão. Peguei, bora. Agora sim. Porra, de Orion, mano. Caralho, se eu soubesse que ele tava uma bala, eu tinha rushado. 400 de dano, só peito, fi. MP5 e 2 cogumelos. Pô, mas se eu soubesse que ia atacar essa fogueira, eu comprava logo um capa. Agora é ruxadão, hein, povo? Aproveitar a vantagem. Os caras vão estar de quê? Desert. Cadê a placa de captura nova? Eu não peguei, vê? Na verdade não é a placa, é o conector, né? O adaptador. Essa parte branca aqui. Eu tenho que pegar. Perdi aqui, óbvio, né? Eu só... eu não mato ninguém, eu só perco kill. Eu ainda vou morrer pra esse cara aqui ainda, fica vendo. Aí, ó. Eu não mato ninguém, mano. Só tem ladrão nesse time, mas pelo menos a gente tá ganhando, né? Eu não me importo de perder kill. Quanto mais rápido a gente ganhar, melhor pra mim. Que recupera o prejuízo da primeira. Dá um gelinho aí, família. Alguém tá tendo um gelinho?
Gelinho pro Freitione, tem ou não? Cara, e os caras tá tudo junto, ó. B7. Black Noir. Você é doido, irmão. Jogar por cima do telhado. Já que eu tô sem gelo. Vai ter um cara que vai ficar lá no telhado deles, quer ver? Fica vendo. O que que eu falei? É o único que é da live, é o Maximus. Diz ele que ele é o Maximus, né? Já imaginei já que ele fosse fazer isso. Até quando tem só um, ele dá trabalho, essa peste. Não posso fazer minhas jogadas. Cadê esse cara, brother? Pelo amor de Deus. Tá de sacanagem com a minha cara, irmão. Você não tá fazendo isso não, Maximus. Teu time todo morrendo lá e você querendo matar só um, brother. Caralho, eu nunca mais eu jogo de desert. Mano, eu jogo pedra, mirinha de M500 de desert. Tá uma merda, doido. Caralho, será que é porque tá frio? Vou desligar o ar. Nem me reconheço, nem parece o mesmo da live de ontem. Você é louco, flor da boteco aí, rapaziada. Pô, peguei o cara parado, mano. É inexplicável, né? E um dia você tá amassando, no outro você tá pinando, é tudo. Mas fé em Deus, bora botar a culpa na primeira partida do dia. Tô aquecendo ainda, rapaziada. Quem confia? Quem confia no aquecimento? Aquecimento da sanfona. Aí, ó, meu time é o trem, rapaz. Só dá peito, é boot. Não, agora vocês vão ver um cara diferente dos iguais, beleza? Eu não vou ficar mais fazendo jogadinha, não, entendeu? Porque o que me quebrou foi aquele Maximus miserável, lazarento, cachorro do mangue. Pela do Salafário, sem vergonha, cachorro. Eu vou usar a única estratégia possível, o Ruxadão. Ruxadones do Freitiones. Vamos ver se eu não vou levar 4 bonecos aqui. Não vi ninguém passando na direita não, hein. E olha, o cara tá fazendo granada, mano. Vocês acreditam? Bom e velho ruxadão, rapaziada. Vambora. Só ele. Ui, cara, ele me matou ainda, mano. Desgrama, velho. Eu achei que ele ia tremer na Sônia. Perdi minha kill, devia ter tacado gelo. Eu nem tenho gelo, na verdade, né? Ah, mas também? P5 nível 3, pô? Machucando mais do que a saudade dela? Bom, teoricamente eu fiz 2 kills aqui, né, rapaziada? Todo mundo concorda. Quem usa a Sônia pra mim nem é a gente. Se eu ver na rua, cumprimento. Mas, irmão, cada um no seu quadrado. Tá tudo bem. Aí, ó, pronto, rapaziada. Meu erro é querer ficar fazendo estratégia contra telador, tá ligado? Subir em biblioteca, subir em telhado, sendo que os caras sabem que eu faço isso toda vez naquele mapa. Os caras já elaboraram um plano de defesa. Mas é isso, Buiazão, 4-0. Deixa o likezão aí, ó, 105 estrelas. Tamo quase, tamo chegando. Eu vou startar agora porque eu já tô aquecido. Se esse telador quiser vir pá na minha, eu vou pá na deles também. E é nóis que tá, entendeu? Aí, ó, caiu um no meu time. Vamos ver o outro. É isso que não pode, ó. O time dos caras é uma line, mano. É uma line de 7 tela. Mas eu tenho meu parceiro Turas, tá ligado? Se eu precisar aqui, ó, tio Sam! O Turas faz a boa, entendeu? Vocês querem ver um teste? Vocês querem ver um teste? Ô, Turas, dá o primeiro round pra nós aí, Turas. Eliminado, só você, irmão. Só pra eu mostrar pro meu chat que você é meu garoto prodígio. É tio Sam, fi. Entendeu? Ó lá, rapaziada, ó lá, ó, ó, ó. Olha lá, ó. Esse é o meu parceiro. Tamo junto, Turão. Ai, você pode jogar na próxima, viu, meu amigo? Fica tranquilo. Foi só pra mostrar aqui, né? Que você tá fechado comigo, né? Que esse seu time de telador aí, não, mano. Não é porque você tá no time rival que você é meu inimigo. Decapa. Morri. Viado, a minha mira grudou numa mina nada a ver, doido.
Tá tudo bem. Fica no chão, miserável. Ô, oh, mina, tu não vai sair desse mato, não, é? Ah, matei no Orion. Ai, caliquinha. Eu falei, rapaziada, qualquer coisa, tio Sam. Ai, meu Deus do céu. Cara, eu adoro o Turok, ele é muito gente boa, mano. Bora. Mac 10, hein? Ah, esse cara era o que tava no time inimigo lá na primeira. Esse moleque é bom. Deixa eu ver quantas kills ele tá. Ó lá, ó. Zero kill. Eu falo que os caras só jogam bem quando é contra mim, mano. O cara tava amassando, destruindo cabecinhas. E agora ele tá aqui. Vambora, meu time. Empurra, pô. Eu confio em vocês. Tomar cuidado que os homens vai tá forte, tá? Cancelaram nós. Mano, esse pixel aqui é bom pra ficar, né, rapaziada? Aqui, ó. Vejo tudo e ninguém me vê, fi. Ó lá, ó lá. Ó o desavisado, ó o desavisado. Ó o desavisado tomando. Já vai tomando, já vai tomando. Vem, time, vem, time. Joga comigo, família. Deu bem? Boa, rapaziada. É isso, família. Vambora. Vambora, cara. Eu falei, galera, chat. Eu falei, mano, relaxa. Eu só preciso aquecer. Eu tô pinando, eu tô errando tiro nos caras parados, porque eu acabei de abrir live, não treinei nem nada, mano. Os dedos precisam, né, bombear. O coração precisa bombear sangue pros dedinhos, os dedinhos precisam aquecer, mas agora tá tudo certo. Entendeu? Tá tudo certo, irmão. Daqui pra frente é só pra cima. Fala, meu time! Essa cabeça rosa já virou, né? Como é que eu posso dizer? A imagem dos teladores, mano. Me cancelaram, velho. Erraram. Volta. Caralho, viado. Esse cara veio atrás de mim, mano. Que psicopata. Mata ele, Ruchau. E o Itachau. Ah, já tá todo mundo aqui já, pê. Boa, derrubaram um. Caralho, mané. Eu tenho que colocar na cabeça que o objetivo dos caras é me matar, velho. Então se eu botar a cara em alguém, ele vai vir atrás de mim, não importa se tenha quatro comigo. Entendeu? O cara veio, eu não botei fé que ele ia me perseguir ali, não. Nossa, fui pego no erro, hein? Mas tá tudo bem, vambora. Essa daqui é minha, foi culpa minha. Bota na conta do Freitones. Mas relaxa, meu time. Ai, vocês gostam de fazer barulho, hein, doido? Vai gostar, mano. Vocês são muito barulhento, brother. Você é louco, ainda bem que tá de... Vou nem falar. Tá, próximo ele puxa uma MP5. Molecada, joga com o pai, pô. Joga com o pai que vocês tá ligado que ele... Vocês são teladores e vocês sabem como funciona. Os caras só querem o meu corpinho. Olha isso. Cara, que granada de psicoloco, mano. Caramba, velho, que trollada, mano. Não, aí vocês tá trollando. Eu vou ligar o tio Sam, velho. Eu vou ligar o tio Sam, mano. Se ficar nessa palhaçada de granada... Aí, Turok, já fica de prontidão aí, hein, mano, Turas. Os caras tá numa parada que eu não tô gostando. Esse negócio de granadinha no streamer. Telando a live e dando pre-fire. Aí, Turok, já fica aí, viu? Não precisa, né, do tio Sam ainda não. Mas qualquer coisa eu já peço no próximo. Pô, nós tá numa briga de telador aqui na bala. Todo mundo aqui da capa. Não precisa dessas covardias aí não, brother. Entendeu? Quer telar, vem na moral. Vocês não são bons? Cara, dá um gelo aí, time. Não peguei nada. Boa, boa. Boa, família. É isso. Moleque, eu não vou pelo meio nem a pau, fi. Pô, tomei duas granadas no pote e nem joguei, doido. Palhaçada, né não, brother? Fala tu, meu compadre. Nossa, a placa tá travando. Cancelaram nós, time. Caralho, que personagem do satanás é esse aí, doido? Boa, bela granada. Quebra. Ah, não. Esses caras tá de palhaçada. Derrubei um. Mano, eu não consigo sair daqui, time. Foi mal. Preciso ajudar o cara do meu time. Oxi! Você vai pro inferno junto comigo. Você vai junto comigo. Chupa. G!
Tio Sam! Socorro! Aituras, faz a boa nesse round aí, Aituras. Os caras ganham só na granada, mano. 9x4 contra 3, os caras tá de palhaçada com a minha cara, mano. Taca gelo, tranca eles, Aituras. Isso não é justo não, velho. Ninguém aqui tá atacando bomba, ninguém tá atacando granada. Tio Sam! Que desgrama, velho. Os caras só ganham assim, doido. Fala, fala. Deixa eu ligar a calma aqui. Ei, baixa essa live aí, doido. Liga a calma. Ei, molecada, vamos ganhar isso daí, hein, mano. Ó, nós tá 4 contra 3, hein? Já liguei o tio Sam aqui. Tá. Foca, foca, meu time. Me dá uma dica, mano. Os caras tá indo no meu vídeo só pra me xingar e falando que eu sou pai. O que eu falo? Quer saber disso mesmo? Mano, deu bom, boa. Eu não entendi o que você falou, não, velho. Os caras tá indo no meu vídeo só pra me xingar e falando que eu sou pai. Será que você desiste? Deixa aí. Ué, mano, por quê? Tu tá postando vídeo me telando? Ah, mano. Não, os caras xingam mesmo, mano. É internet, eu não tenho o que fazer. Mas não desiste não, pô. Continua postando lá. A internet é assim mesmo. Os caras xingam eu também, xingam todo mundo. Visão. Cadê? Pega esse cara aí, ó. Ele vai pular. Dá pistola. Já era. Aí, ó, tá vendo, mano? Calma aí, cadê minha irmã? Ó, vem na moral, senão eu vou ter que ligar o tio Sam de novo, velho. Só um de cada vez. Não, não, na verdade, Turok, 3x3, Turok. Eu tô em busca do meu desafiante, tá? Tio Sam! Tio Sam! Eu vou perder pra esse estelador, não, Turok. Faz a boa, irmão. Ai, meu Deus do céu. Eu quero aparecer no vídeo da Rebianca de novo, peraí. Não, aí você tá trolando, mano. Tá de sacanagem, os caras só... Eu não aguento mais. Virou moda, rapaziada. Boa, Turas, boa, Turas. Deixa que daqui a gente toca o barco, irmão. Obrigado. Agora os homens vão vir bolado, tá? De granada e tudo, ó. Não fica parado, não. Vai chover bomba. Ah, usei sem querer, viado. Não acredito, mano. Trolei. Clica, clica rápido. Não, que isso? Caralho, mano. Não entrega desse jeito. Morri, viado. Nem fudendo, velho. É isso, rapaz! É disso que eu tô falando! Vocês não vão ganhar com bomba, com esses... Ah, velho pra cima de mim, não, meu irmão! Eu tenho meu mano Turas, filho! Eu tenho meu mano Turas! Até entre no meio dos inimigos ali, eu tenho meus contatinhos, filho! Tá achando que a vida é um morango? Aí, ó, fala dele, a máquina! Esse clipe vai pro TikTok do Turas, vai bater 10 mil visualizações, 10 milhões! Ai, meu Deus do céu, esses caras engraçados. Não, liguei o tio Sam mesmo. Pô, os caras já sabem tudo que eu tô fazendo. Tá me focando, entendeu? Vai ficar fazendo bomba, granada de gelo? É. Tio Sam mais forte do que daquela época dos campeonatos lá, né? Vambora, turminha. Vamos bater 15 mil likes, hein, chat? Deixa o gostei aí, compartilha a live. Se cada um mandar pra um amigo, a gente bate 50 mil pessoas. Beleza? Então... Faz a boa. Olha lá, ó. Mob GBzinho. A fera. Caímos contra o time de telador aqui, hein? Mas esse daqui não dá nada, não. Esse daqui a gente ganha. Vou jogar na moralzinha desde o começo aqui, ó. Já tem um cabeça rosa vindo pra cá. Mas o telador é o cabeça rosa. Olha ele lá. Mano, dá pra gente pegar... tem dois, time. Tem dois, cuidado. Ah, é aquele cara lá, mano. Pinei tudo, cara. Sei lá, eu não consigo jogar com essa arma não, doido.
Eu acho que as duas USP, ela é forte pra tá colada, entendeu? Suelen. Ó a Suelen, mano. Boa, matou. É só esperar morrer. É só esperar morrer, Suelen. Eita, misericórdia. Cara, a Suelen deve tá puta. Eu vou até ligar a calpo ver ela xingando. Xingou não, ó. Passaram a navalha em tu, irmão. Passaram o serrote. Mano, tô ferrado aqui, rapaziada. Tô ferrado nesse 4v4, sabe por quê? Porque eu tô sozinho. Eu tô sozinho no mundão. Não tem telador no meu time. Não tem Tio Sam no time inimigo. Não tem nada que eu possa fazer a não ser, né, tentar jogar. Esse Amorim, ele tá em duas contas? Que viagem é essa aí? Não tô entendendo esse camarada, não. Tentar fazer alguma coisa, né, meu chat? Acho bem improvável. Onde já tem um doido lá, ó? Mano, por que que eu morri atrás do bagulho? Eu tô agachado, mano. Salva, doido. Eu tô agachado atrás da... Viado, que isso? O que que tá acontecendo, Sônia? De onde veio esse... O cara derrubou um. Vou tentar ajudar ele aqui. Do jeito que eu posso, né? Ah, aí você trollou, irmão. Nem mágica me salvava. Pô, na hora que eu meti a move que eu ia dar três tapas no cara, ele virou Orion. Perdemos. Não vai perder, rapaziada. Estrela, eu tô triste. Tô muito triste, velho. O sonho do mestre está arruinado. Ah, é um P. Ufa, agora eu tenho dinheiro. Ô, dá um Google Melinho aí, família. 57 de dano eu fiz. Eu nem cliquei nesse jogo aqui. Nem cliquei, mano. E não tá tudo bem. Se tem um tatu aqui, esse tatu é do mal. Tá tudo mal. E tá tudo mal. Você joga na minha cara e tá tudo mal. Você compra na Gucci Versace e tá tudo mal. Calma aí, irmão. Dá um espacinho pra eu jogar aí. Porra, que isso, cara? Que tá acontecendo, mano? Tá tudo mal. Você gasta na Gucci Versace. Tá tudo mal. Moleque, nem Tio Sam salvava isso daqui. Podia ter três Tio Sam no time inimigo. Tio Sam! Ave Maria, não. 4x0 não, família. 4x0 não. Bora fazer um round aí, tá ligado? Pelo menos uma gracinha. Vou fazer um quarter kill aqui pra recuperar minha dignidade. Mas de 4x0 não. Eu tenho proteção de patente? Como é que eu faço pra ver se tem proteção de patente, rapaziada? Ou é só quando perde? Comprar Orion. Vou parar a mira na base, doido. Toda vez que eu rusho acontece alguma alguma catástrofe. Na outra eu morri atrás do muro lá, nessa daqui eu tomei um pixel, que sei lá o que foi aquilo. Só falta eu tomar outro aqui, ó. Ó. Os homens é muito bom, eu não sei o que tá acontecendo, não. Eu não sei como não ter reconhecimento com uma mira dessa, mano. Ah, o pro play desconhecido. Fala-me, Cristo. Viado, olha esses caras, mano. Que nojo, velho. Esses moleques jogando.
Não dá não, pô. Credo, vocês são muito carentes, doido. Vocês precisam de uma namorada. Vocês precisam fazer um amor, tá ligado? Um lovezinho. Já ouviu o lovezinho? Eu te dei love, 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 tu não quis, quis. Isso daqui é a falta que uma mulher faz na vida do homem aqui, ó. Ele fica doido, rapaziada. Ele fica cabreiro. Eita, eita, Sônia da peste. Eita, eita. Fala-me, Jesus. Que isso, cara? Não, mano, se tem quatro do time dos caras, tem que ter um no nosso, porque senão fica difícil. Falta de uma namoradinha? Caralho, que absurdo, doido. Nunca vi? Não vou esconder tela, não. Vai cair tudo, ó. Ufa, tem um comigo. Coisa boa, é o Teteu. Fala, tetas. Ufa, o Pepeu caiu no time dos caras. Amém. Ganhamos. Rapaziada, ganhamos. Beleza? Vou contar a vitória antes da hora, porque aqui já tá garantido, irmão. Fiquem tranquilos e calmos, porque o Pepeu está no time inimigo. Nossa senhora, que felicidade. Coisa boa, família. É meu time... O nome fala por si, né? O nome já diz tudo. Eu não preciso falar nada. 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 O nome do cara é Bomberman, doido. Que isso, cara? Caralho, borracha. Caralho, que praga chata esses moleque. Vai... Irmão, não tem como, mano. É muito chato esse estelador. Eles são insuportáveis. Eles sabem atazanar a vida de alguém. Eles sabem fazer inferno. Cara, o cara tá em cima da... Em cima do telhado lá, velho. O cara subiu no telhado da mansão. Mas o que ele vai fazer lá? Que arma esse cara tá, velho? Tem alguém em cima do celeiro? No teto? Eu, hein? É, meu time, nós que aguardemos. Eu não vou rushar sozinho nem a pau. Molecada chata, mano. Vai pra peste. Eu vou ficar aqui, ó, com o JP, né? Não, JP. Aqui nós tem um... Onde o cara tá lá? Na janelinha, cuidado. Ô, minha vida, você tem que jogar, minha vida. Minha vida, você telou, caiu no meu time, joga, irmão. Vamos jogar, cara. Vamos jogar. Por que você tá sem arma? Por que você tá sem arma, meu amor? Meu anjo enviado dos céus. Mano, ele vai fazer... Cara, ele tá fazendo granada, eu não acredito. Cara, esse Bomberman é... Nossa, velho. Ó o Pepeu, doido. Não, ó o Pepeu, pega a visão. Pega a visão do Pepeu jogando, rapaziada. Morri pro Pepeu, mano. Cara, pinei horrores. Falta um. Ah, não, falta um do nosso time. Matei ele, Orion. Caralho, mano, nós esperamos esse tempo todo pra morrer. Você tá com o gel dele, ele te dropou. Não, ele tava sem arma, velho. Não é sem gel. Bora economizar nessa rodada. Vou comprar um capa, um gelo e um Orion. Caraca, eu nunca vou conseguir pegar a desafiante em live, doido. Os caras são muito tryhard. Um dia eu bato, no outro dia eu apanho, aí assim a gente segue a vida, rapaziada. Contra esses sete telas.
toma. Ah, já levantou minha kill já, pô. Caralho, tentei pegar a kill ainda. Droga, não peguei nenhuma kill. Levantaram a minha e eu fiquei sem. Que droga, velho. Ah! Como é, amigo? Tá ligado que a gente morreu pra Rayana Luiza? Mano, a gente morreu pra Rayana Luiza porque tava todo mundo desesperado em pegar kill, né? Cês tá ligado? Todo mundo queria pegar kill da Rayana Luiza. Eu mesmo falei, vou dar só peito, ela vai morrer porque os caras vão rajar junto. Caiu todo mundo, brother. Moleque, que isso, mano? Cê é louco, meu time tá em decadência. O único que tá jogando aqui é o João. E eu também fui seco, né, pra pegar a doidinha ali, porque eu perdi minhas kills no Dimitri. Eu falei, ué, pelo menos essa daqui é a última, eu vou matar. Eu falei, beleza, vou sentar o dedo. Toma, morri. Morri, chat. Você finge que vai aqui, ó. Tanto de boneco que vai ter marcando ali, Teteu. Teteu veio pro meu lado só pra fazer barulho. Enquanto isso, tua mãe tá lá na galera. Toma aí da galera, Teteu. Suga pela parede. Tem ninguém na parede. Tá tudo mal. Falta quem? Esse daí eu mato na USP. Esse daí é na USP, mano. Ele tá pra cá, tá em cima. Caralho, que moleque doente, mano. Cadê ele? Ó, oh, tadinho dele, sabe nem o que tá fazendo. Olha lá, sentiu. Mano! Caralho, quase que eu solei o cara na USP, doido. Se eu ativo o Orion. Se desse tempo de ativar o Orion, meus amigos. 150 de dano, bicho. É, Peppas. Você caiu no time errado, patrão. Você tem que vir jogar com o Freitones. Deixa o like aí, família. Vamos bater 16 mil, povo. Clica no gostei aí. Vambora. Daqui a pouco tem ranqueada, hein? Só tô na maratona do desafiante aqui. Até agora não saí do lugar. Na verdade, eu acho que eu ganhei duas partidas, né? Os caras tudo esperando já, bicho. Cê é louco, eu vou pra ir nada. Moleque, esse tanto de Sony aqui, não quero nem saber de quem é, filho. Mano, eu tô morrendo atrás da parede, chat. Que tá acontecendo, cara? Pô, tá acontecendo toda hora isso, rapaziada. Na moral, velho. Já fazia muito tempo que eu tava atrás da parede ali. Gravando vídeo hoje à tarde também aconteceu a mesma coisa, velho. Mano, onde é que os caras tá? Tem três vivos. Finalizou minha kill? Finalizou. O gás, doido. A Rayana com essa Mag 7 tá o satanás, né, mano? É louco, velho. Mina chata. Orion. Chupa, chupa, suga ela. O outro vai levantar sozinho. Olha que peste, mano. Nossa, pelo amor de Deus. Tudo errado, tudo errado.
É hacker mesmo? Não, hack não é, pô. Isso acontece. Tipo, se o cara, o hack que derruba atrás da parede, ele derruba, mata, e ele faz isso de graça a todo momento. Entendeu? Mas tá acontecendo poucas vezes. Aconteceu, acho que umas duas enquanto eu gravava vídeo, que eu morri duas vezes atrás da parede. E duas em live agora, que foi lá na do muro. E tipo, não é delayzinho de servidor, né? Que você pega cover e morre na hora. Isso eu sei que tem. Mas, mano, depois de muito tempo, sabe? Você tá maluco, moleque? Pô, perdi estrela, cara. Você é doido, eu queria. Eu sei que não ia dar pra pegar desafiante hoje. Eu queria aproximar, né? Pegar 110, 115. O que, Riadson? Tá tudo mal. Eles nunca vêm por aqui, né? Aí fica geral aqui, ó, desse lado. No carro, sei lá onde esses povos ficam. Moleque, eles deram a volta no mapa. Ah, esse daqui eu pego, hein? Moleque, hoje eu tô muito ruim de duas USP. Tem que matar a Sônia, porque senão. Senão meu time papa. Cara, esse baitzinho aqui foi forte, hein? Parei a mira aqui, eu vi que tava sugando ele, eu falei, ele vai pular. Aí eu fingi que ia pra um lado, cortei pro outro e dei dois capa. Anho! Dá um salve pro Japinha! Salve, Japinha! Umpe. Gelo. Bala, gelo, coco. Vamos tentar chegar em 110 estrelas, rapaziada. 110 tá bom. 110 eu fico feliz já. Vixe. Pegar bisão é ossada, né? Muito forte. Sobrou um só. No round que for de bisão, eu tenho que comprar colete, não capa. Não dá nem pra puxar capa de bisão? Aí, ó, é só isso, fi. 32 de dano, tome. Pelo amor de Deus. Tomou o seguradão. Briga feia da peste, mano. Tá repreendido. Se eu pegar a bisão e fazer igual ontem, eu vou matar todo mundo. Só que eu não quero jogar igual ontem. Então eu vou. Só que é um pita cara, né? Se eu pegar a bisão, eu consigo comprar pelo menos um Ser Rinaldo. Ser Rinaldo não, um Orion. Tem como não, velho. Caiu dois pra uma granada, os caras engoliu igual. Eu morri, foi pro Orion ainda, não foi nem pra um cara. Pedro, não tem uma partida que eu não caí contra esses moleque, mano. Não teve uma partida que eu não caí contra esses caras, mano. Vou puxar um aqui agora. Recuperação de energia ou cogumelo? Cara, até os caras do meu próprio time, ó. Eles não jogam, eles só ficam avacalhando. Maluco não mata ninguém, tá com zero kill sem de dano. A única coisa que ele faz com eficiência é ficar atirando no meu ouvido. Aí fazer o quê? Esse cara tá no meu time, né? Podendo cair no outro.
Meu amigo. Aí já não tem mais. Já não tem mais salvação, não. Aqui a gente perdeu. Mano, o jeito é ter que esconder tela e rezar pra Deus, né? Porque os que caem no meu time joga sério, os que caem no meu trola. É, no outro time joga sério, os que caem no meu trola, pô. É 1 contra 7? Comprar a energia. Uma granadinha de gelo. Vou comprar uma parede de gel, não. O cara só morre, mano. Ele não joga nada. Vai ser ruim assim no inferno, velho. Cai no meu time aí numa peste dessa. O cara só atrapalha, só faz bagunça e só morre, mano. Pelo amor de Deus. SVDY, hein? Eu comecei com quantas estrelas, rapaziada? Quando eu comecei a jogar, tava com 102, eu acho, né? A 3. 104? Pô, mano, eu tô... eu não saí do lugar, velho. Tô uma hora jogando e não saí do lugar, velho. Um ganho e perde incondicional. Compra protetor de patente? Dá pra comprar isso? Caralho, ele derrubou um! Impossível, que milagre! Caralho, como é que esse cara me acertou aqui, ô Shots, tu viu? Calma aí, desgraçado. A bagaceira, velha, doido. Você é louco, cachoeira? Mano, nós virou o jogo, trava 3-0, né? Caralho. Cai com o mesmo time. Ainda bem que aquele horrível não tá mais aqui, né? Agora é 157 de... o nick do cara. Olha o nick da lenda. Entrou 157, a fera. Fala, 15! Ô, Cinco Cachoeira! Cara, eu tô tão feliz de ver outra pessoa no meu time, mano. Que aquele moleque era horrível, velho. Sei nem como nós ganhou. Ixi. Você é louco, linguiço? Ih, você não sabe, né, brother? Piada. Vou ter que puxar uma... jogar só de SMG, porque de M500 eu não tô matando ninguém. Eu tô tentando dar a capa e não tá indo nem a pau, mano.
arma mais pedra do mundo é a SM500 pra mim hoje. Cuidado com a foice aí. Se entrar, ele vai passar ali o serrote. Ó, 157. Oxi! Oxi! Sugou! Peito, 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 shots! Viado, esse cara tá trolando, viado. Não é possível, não. Cara, todo mundo de pé, mano. Nossa, tava os quatro de pé no time dos caras, irmão. Tô liso. Não vou pegar desert, só não tô dando capa de M500. O que é desert? Jogada tiradeira. O mano fino de canto, eu e meus manos. Esse é o novo balanço. É, meu time, ganhar, né? Senão a gente vai ficar na saudade aqui. Vamos ficar no cheirinho. Os caras tá full Álvaro, né, mano? Eu e tu, Luizão. Caralho, bro. Aí, ó. É os tiros que eu tô falando pra vocês. Que eu tô tomando. Tô cover já. Sorte que eu não morri dessa vez, né? Vou botar a cara que nem a pau. Ô, dá pra nós grudar nesses caras, hein, mano. Oxi! Aí, time! Moleque, o cara amassou nós, mano. Ninguém viu ele flanqueando, não é? Vira botando, Luiz. Boa. Aí, moleque, confio. Tô telando, hein? Tá gravando. Essa daqui vai pro TikTok. Mano, falta só um, velho. Ou você faz seu highlight agora. É isso, ele foi no sonho, ó. Aê, garoto. É disso que eu tô falando. Se o highlight ou ele sai agora, ele não sai nunca mais, brother. Ativou até o dash do Tatsuya pra ir atrás. Arminha? Opa, obrigado. Opa, opa. E a arminha? E a arminha? Tá tendo? Thank you. Thank you. Vambora. E aí, João Ricardo? Não rouba minha kill não, mano. Viado, o cara tava morto já, mano. Já tava morto. Aí, ó. Ó que desgraça, bro. Ai, meu Deus do céu. Faltava um milésimo pro cara cair. Aí é pizza, velho. Zero kill, eu tô liso, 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 liso. Oxi, 22 de dano, né? Mano, o Ofra não serve pra nada no CS, né? Eu tô vendo que só tem um spec ali, ó. Ah! O boneco travou no retrovisor do carro, vai pra peste. Dei assistência de alguma coisa, da qual eu não sei. Ufa, matei alguém. Boa.
Upa! Eu vou tirar o Wolfra pra jogar, galera. Eu achei que o Wolfra, ele... Ó lá, tá com 4 spec agora, mas por quê? Eu pensei que ele ficava em 8 fixo. Tipo, 4 já ajuda, entendeu? Não sei quanto que é de vantagem, mas ajuda. Cara, a granada chega do nada. Isso é muito triste. Meu time ganhou, ó. Pô, eu taquei uma granada pra, né? Eu fiz minha parte na colaboração aí, né? Minha granada foi bem sucedida, graças a Deus. Tenho certeza que tinha muitos inimigos vindo pela esquerda. Com a minha granada, fiz com que eles fossem pra direita, entendeu? E com isso, fazendo uma grande movimentação e, assim, em sintonia com o meu time, conseguimos a vitória. Tá ligado? O jogador que não fez nada no jogo, e aí no final ele tem que falar alguma coisa. É, tivemos uma vitória difícil, mas graças à jogada que eu fiz, né? A assistência que eu dei e tal, eu não fiz nada. A única coisa que eu fiz foi tomar uma granada de Álvaro no pote. Mesmo time dos caras. Cara, isso não é normal não, mano. Esse Free Fire é uma bosta, viu? Não tem jogador nesse jogo, não. Tem cabimento se tu cair com a mesma hora com os mesmos caras, não. 5, 8 partidas seguidas. Isso é loucura, mano. Vem! Filho de uma rapariga, venha pra cima. Vem, aí dentro, eu e tu. Tome. Logo papel aqui o de Orion, que eu também estou só o ódio. O cara só faz papá minha. Logo ativei o Orion pra papar kill de Sony. O Orion é forte pra roubar kill, hein, rapaziada. A peste, doido. Fogueirinha faz a boa pro Orion, né? Ela enche quanto? 200 GP, né? Isso mesmo. 200 GP é coisa linda, filho. Já é uma bola, já. Uma bola que você consegue pra usar ali no começo do jogo. Já vou sugar todo mundo aqui já. Viado, eu tô preso. Que isso, mano? Qualquer coisa eu falo que eu fiz dano, né? Eita peste. É a tropa do Enguiça. Cadê o cara do meu time, mano? Treminão. Treminão tá lá na base. Diabo de Treminão, velho. Opa, essa peste. Ué, o que o Treminão? A net dele caiu, né? Que isso, mano? Ajuda nós aqui, pô. Net desse miserável não caiu, não. Ele que tava na base mesmo. Se ele tivesse junto, a gente ganhava. Era 2x2. Vambora, vambora, time. Pra cima, pô. Jogar, né? Pegar o drop, não sou burro. Olha o tanto de granada que vai chover aqui, dude. Já tô com meu Orion em mãos. Moleque, dá pra ver nada, mano. Tira, viado. Não acredito que eu ainda morri. Bora, Treminão. Treminão, não treme não, pô. Tem que jogar, irmão. Você não pode tremer. Se você tremer, você não faz juízo ao seu nome. Bora amassar os caras.
Eu não sei porquê, mas nesse mapa aqui sempre dá merda, velho. Como assim, ô Yator? Olha de novo o objetivo. Como assim? Não entendi o que você quis dizer. Por que o Treminão ele puxa? Deixa eu ver. Ah, o Treminão é o maior freio do universo. Tá o time todo... Mano, nós derruba todo mundo. Sempre morre por causa dele, velho. Não é legal ter um jogador assim no squad. Tipo, que pega uma carapina, uma C80 e fica de, na base, tá ligado? Viado, esses caras, mano. Tá repreendido. Não vou gastar o kit ainda, não. Bom, vou ficar segurando eles aqui por enquanto, né? De Alp, ó. Óbvio que eu não botaria a cara aqui, né? Eita peste, velho. Perdi a noção do tempo. Viado, eu tomei capa, mano. Que diacho de capa foi esse aqui, mano? Já era, morremos, filho. Não há nada que possa ser feito aqui. Você é louco? Você é doido, mano? Que capa foi esse aqui, bicho? Não é eu que tô botando anúncio não, rapaziada. Pelo amor de Deus, já falei que é o YouTube, mano. Caralho, você está todo dia reclamando de anúncio. Não tem o que eu possa fazer, não. Vou desmonetizar minha live. Ela não vai entregar, porque não tem por que a plataforma entregar uma live que não vai privilegiar os pagantes dela, né? Os anunciantes, o boticário, é Jequiti, garçom, é Louis Vuitton, entendeu? O que gira a plataforma é o anúncio. E se eu não tô passando anúncio na live, ele não entrega na live, velho. Eu não mexi em nada. A live tá do mesmo jeito. Mano, Rabo, você não troca comigo não, você é ruim. E só ganha de panelinha, doido. Vem um por um, amassa os quatro. Junta os quatro, não dá a unha do meu pé, mano. Seus botecos. Já ativei logo o modo desumilde aqui, que eu já tô puto, já com esse estelador, mano. Tinha um sonho de pegar desafiante, agora esse sonho está arruinado. Por causa dessas pestes. Cambada de desocupado. Eita. Difícil de matar o bicho. Toma Alp aí, que agora eu vou pagar de Loud Jordan. Au, au, tá normal. Tu deu conta de banir tudo isso? Como assim, Júlio? Banir o quê? Hoje é meu aniversário. Parabéns, Marcos. Tudo de bom, irmão. Muita paz, saúde, sucesso pra você e toda a sua family. Roubei dois, bora, time. Matar. Let's go. Todo mundo fazendo aniversário, graças a Deus, né? Se nós fôssemos fazer uma festa pro chat, cada um do chat dava um real. A gente organizava uma festa. Porque é o aniversário de todo mundo, né? Vocês são muito safadinhos, mano.
Seus vagabundos, salafrário. Comprei de tudo. Fica parado não, rapaziada. Senão vai chover granada. Já sabe como que esses maníacos jogam. Caralho, passou um cara na frente. Cuidado aí, doido. Ai. Boa. Ah, morri. Caralho, matei esse cara ainda, mano. Que moleque doido. Morri, velho. Minha placa desconectou, rapaziada. Voltou. Meu Deus, a gente ainda conseguiu ganhar ainda. Caralho, mano. Esses teladores das duas, uma. Ou eles nasceram assim, ou os caras fazem força pra ser ruim, doido. Se esforça. Porque, mano, das duas vezes tava perdendo de 3-0. A gente virou o jogo e eu fui MVP, velho. Das duas partidas. Ave Maria, vai gostar de entregar rapadura, viu? Deixa eu esconder o chat aqui. Startar uma partidinha. Mas eu vou tirar o Wolfram, mané. Tirar o Wolfram porque ele não faz sentido nenhum. Qual personagem que eu coloco no lugar do Wolfram? Antônio, né? Onde é que tá o Antônio? Não é Antônio, pô, é Miguel. Não, é Antônio mesmo, que dá escudo. Botei foi peste. Calma aí, ó. Botei foi nada, doido. Tá aqui. Tá ali, ó. Caralho, caiu todo mundo ali ainda. Tem como counterar esses caras não, velho. No CS não dá. Eu não sei porque na ranqueada eu consigo. Eu acho que é porque no CS, rapaziada. Eu tô numa patente alta, né? Mano, eu vou pegar esse desafiante, vou descer pra bronze. Vou jogar só contra os NO847H20. Mas como eu tô elite, estrela 100, sei lá o quê. Acaba que não acha jogador, né, pra parear. E aí cai sempre os mesmos. Katana é uma peste, né, doido? Ai, que tapa. Eita. Clicou? Cara, ainda peguei aqui o Kun de vida ainda. Ele veio no intuito de matar, tá? Ele veio matar sem sabe quem. Sem sabe quem, porque ele atravessou todo mundo ali. Ai, meu Deus do céu. Esses caras, mano. Vou te contar, hein. O que que eles vão estar de desert? Pegar um gelinho, então. Ah, o cara puxou a baobal, mané. Você é louco. Cara, o cara caiu na habilidade, viu? Ele não vai jogar de balbal, não? Viada, a doutora recua ali, me deixou sozinho, mano. O cara aproveitou o break. O break é o mais rato dos teladores, viado. Ele é aquele tipo de telador que vê onde o streamer tá e vai na crocô. Esse ferrado aqui, ó. Morreu ainda, peste ruim. Ave Maria. Uma desertezinha pro freight, onei. Peguei um capacete aqui jogado no chão. Salve, vamos pro Emanuel, tamo junto. Emanucas. Qual foi? Dá um EP pra geral aí, mano. Quem pagar 300 moedas nesse EP vai ganhar EP também, hein? Olha só, um investimento, rapaziada. Orion pra todo mundo. Não tem, né? Time liso, mano. No giro louco. Pode vir comigo que vai estar geral aqui pra esquerda. Os caras sempre vêm por aqui. Meu amigo.
Já peguei o drop, né? Caralho, o cara passou o rato no loot aqui do chão. Ai, errei rude. Tava sem gelo. Não tacava um gelo na fuça dele aqui, ruxava igual um doido. Por que, Mi? Que tá acontecendo? Tá dura? Ai, meu Deus do céu, não comprei reparador. Reparadorzinho? Tá tendo, time? Fala, irmão. Tenho dinheiros. Opa, obrigado. Aqui, ó. Ah, a placa travou meu celular. Puta merda, morri muito. Sei lá, só tranquei, velho. Não dá. Morri. A tela congela, mano. Caralho, quem foi que puxou o Dual Vector? 3-0, homem. Urubu do Pix. E é duas, ó. São quatro Vectors. Vectors, ah é. Aí, meu time, não tem erro não, é só ficar longe, pô. Sem, né, não dá outra, filho. Os caras tá de Dual Vector, eles não arrumam nada. Não precisa nem ficar longe, uma distância curta já não é eficiente a arma deles. Eu não sei porque eles insistem nessa Vector aí, ela é cansada. Eu só morri porque a placa desconectou. Valeu, Sueli, tamo junto, obrigado pelo carinho, viu? Sabia. Quando eu vi já era tarde. Aqui vai meus dois kitzinhos. Deitar, né? Descansar, né, chat? Que o cara não é de ferro também. Aquele suporte ali vai dar um trabalho. Vou jogar pra cá, ó. Ai, corre! Fui matar o cara da frente, velho. Esse daqui é aquele cara lá que eu falei que era horrível. Que entregava a rapadura no meu time. Mas agora eu percebi que não é porque ele tá no meu time. Porque no time dos caras, ó. Zero kill, coitado. O homem é o maior peso morto do universo. Ainda bem que tá jogando no time dos caras. Senão nós tinha a chance de perder. Eu vou deixar eles aqui fazendo graça. Que aí dá chance do cara matar um por um, né? Vamos ver. Quem é que tá vivo? Ah, mas aí ele não mata não, ele tá sem vida. Tá morto já. O Xing Ling ali, ó. Tem nada que ele possa fazer. Ui. Oxe, o Tremi não tá vivo ainda. Oxe, o Tremi não tá no meu time de novo? O Tremi não joga muito? Josh. Dificuldade com os caras. Valeu pelo superchat, Victor. Mandou logo do troninho. Valeu, mano. Vou segurar os caras aqui. Ele está mandando emote. Vou deixar eles ficar mandando emote. Eu não vou desistir. Não vou morrer, né? Aí os caras vai rushando um por um lá. Meu time mata. Dá tempo do meu time matar os outros. E 2x1 no último. Dito e feito. Mas pelo menos os caras conseguiu farpar o streamer, né? Eu acho que esse era o objetivo deles. Se o objetivo for fazer eu perder e me deixar chateado, eles falharam miseravelmente, né? Porque eu ganhei e eu estou muito feliz. Ai, meu Deus. Ai. 107 estrelas, né, rapaziada? É isso? 104 bugs seguidos, caramba. 108, coisa linda, ó. Dá pra pegar, hein? 110. Eu confio na 110. Fala, meu amiguinho. Foi você que caiu comigo, né, irmão? Agora, amassou lá o meliante. Quase deu uma entregadinha no final, mas jogou muito. Não, na verdade, entregou, né? Sorte que a gente tinha o monstro das Alpers. Toma, que tapa, viado.
Cara, o... Quem foi que me matou? Foi o Killer? O Killer. Caralho, mano, o cara ficou no analógico. Vocês viram esse cara, mano? O jeito que ele ficou ali de M500? Com a M500 assim na mão, mas girando. Mais um pouco ele cavava e ia parar lá na China. Parecia um parafuso assim, ó. Um parafuso, rapaziada. Uma furadeira. Você é louco, brother. Que isso, mano? Calma, não precisa disso tudo. Salve, Fábio da Luna! Bora, rapaziada. Mano, dá pra nós enguiçar esses caras, hein? Eu fui, parceiro. Eu fui, papo reto. Ai, morri. Ah, e é trollada. Essa Sônia me quebrou, velho. Caramba, eu ainda joguei muito, tá? Derrubei dois bonecos. Essa placa tá tirando também, né? E aí, plaquinha? Vamos, vamos, minha vida. Reviver? Respawnar? Bora! Ó, mesma estratégia, hein? Mesma estratégia, hein, time? Caralho, meu time, vocês têm que valorizar, pô. O cara tá deitado aqui, ó. E aí, Mob Bruno, seu salafrário. Sem vergonha. Você é safado, rapaz. Sabe que você tomou você tomou um pinote pra mim, tá? Essa Sônia sua salvou sua vida. Se eu tivesse um Orion... Um Orion... Perdi duas kills nessa daqui. Tô triste. O chão já tava saindo faísca? É, velho? O cara parecia um tornado assim, ó. Zum, zum. Time, 2x0, pô. Nós ganha. Qual é, molecada? Não, não, não. Tá errado isso daí, pô. Vamos jogar. O que que tá acontecendo? Me explica. O que que tá faltando na nossa equipe? Boa. Tô evoluindo um drop aqui, hein, mano. Sapete. Essa praga já vem atirando, já. Sai da frente, azulzinho! Cara, é azulzinho. Você amassou, hein? Mas, pô, eu ia matar o cara ali, pô. Você ficou na minha frente, brother. Bora! 2x1. Mano, esse mapa aqui... Eu aprendi uma estratégia muito boa contra os teladores. Os teladores por quê? Eles sempre fazem a mesma coisa. Entendeu? Não dá pra fazer com outras pessoas, porque pessoas aleatórias são imprevisíveis. Mas os teladores, eu pego no erro, filho. Vocês querem ver, chat? Pega a visão. Ai, meu Deus! O cara é uma máquina do CS. Quebrou minha jogada. Esse cara não é telador, né? Esse moleque aí de branco. Ele joga muito, tá? Ele é carne nova no pedaço. Boa, aprende a jogar, moleque, seu ruim. Joga igual gente, ô alienígena. Que isso? Mano, o cara quase me mata ainda, velho. Ah, não, tá bom, tudo bem, galera. Podem roubar minha kill, fiquem à vontade, mas vamos ganhar, tá? A gente ganhando tá tudo bem. Ô, Xing Ling, eu te perdoo por ser um ladrão. Ladrão! Vocês estão dando risada do quê, velho? Eu deitei de propósito, o cara tacou gelo, só que o pezinho dele ficou estacado. E como eu dei 150, eu falei, vou deitar e dar dois tirinhos no pezinho dele. Só que na hora eu tomei tiro atrás, eu taquei um gelo rapidamente. Você não pode deitar, né, velho? Você deita os caras na KKKK Mobile ou Rude. Qual é, rapaziada? Qual é, molecada? Ah, ó a tela travando, velho. Isso que não pode. Mas tá tudo bem, já chegou a plaquinha nova, na próxima live eu já vou estar com ela. Caraca,
Caralho, que cara cagado, mano. Caralho, chapei aqui. Manda emote. Manda, não, não, manda emote aqui. Você não trancou pra isso? Qual é, doido? Você vai pela parede, doido? O AD, inimigo do raciocínio. Matando tá tudo bem, matou tá tudo bem. Cara, o AD vai morrer pra ele, velho. Puta merda. O AD... Caralho, AD, faz uma, brother. Faz uma, AD, minha vida. Meu Deus, velho. A meta é 20 mil, chat. Falta 1 mil, hein, mano. Clica no gostei aí, pô. Tá com quantas estrelas já? 108. Mano, vi dois no meio. Eu vou jogar com o Xing Ling aqui, que ele é... Perdi o popotinho. Calma aí, né, o telador. Ô, Mob Bruno. Ô, Mob Bruno. Se coloca no seu lugar, irmão. Você não bate de frente com a máquina, não. Viado, foi ele que arrancou meu popotinho, ó. Eu tô falando que esse cara de branco joga bem, velho. Não, o Mob Bruno tá querendo, rapaziada. Eu vou dar o que ele quer, vai. Ai, ele tá me chupando. Ajude, Yuri. Ai, tem cara no telhado ainda, Jesus. Que isso? Não mataram o Mob Bruno ainda, mano. Tá aqui o Mob Bruno. Boa, boa, boa. É isso, irmãozão. Fica à vontade, tá? Boa. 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 Sobrou um. Ô, Danny. Danny, é você, irmão. Eu confio em você, Danny. Indo por dentro, por dentro. Tem alguém no chão, não deixa ele salvar, não. Ele vai salvar. Cadê esse cara no chão, velho? Achamos. Eu tô louco. Nossa, agora vocês estão fudidos. Mais 18, mano. Live mais 18. Eu vou falar. Vocês estão fudidos, parceiro. Eu falo mesmo. Por que que não tem boi, não? Nossa, vocês estão lascados, brother. Ai, meu celular travou, pera, pera, ó, ó, congelou a tela, todo mundo viu. Crashou, crashou, 9-9. Ô, na hora que eu abri, mira, mano. Ô, time, não entrega não, hein, cuidado com as granadas. Já ouviram aquele ditado? Cuidado com as granadas! Morri. Caralho, mano. Boa, Mob Bruno. Boa, Mob Bruno. Vem, Mob Bruno. Caralho, mano. Dá pra ganhar, hein? Xing Ling! Pô, no momento em que o meu time mais precisava de mim, galera. Xing Ling! O Mob Bruno é café com leite. Olha os caras, mano. O Xing Ling deve estar na pressão, tadinho.
Fui. Ganhou 4 estrelas. Mano, eu tenho sorte de não ter perdido ainda. Pobre Xing Ling. O cara foi embora muito rápido, doido. O moleque vazou, rapaziada. Perde proteção de estrela. Pontos de proteção, coisa linda. Coisa linda. Mas eu não vou jogar mais CS não, mano. Vou jogar ranqueada, rapaziada. Chega de CS. Eu não aguento mais, entendeu? Vamos pra ranqueada. Queria terminar com 110 estrelas hoje, mas tá ossada, mano. Todas as partidas, todas, todas, todas. Absolutamente todas as partidas. Eles não deram sossego hoje, mas faz parte, né? Dias de luto e dias de glória. Ontem eu botei a mãe dele pra ficar de luto. Cadê? Draquinho? Periquitinho? Carregamento de armadura. Eu vou jogar com essa mesma roupa aqui, hein, rapaziada. Vou mudar, não. Vambora. Eu acho que eu coloquei tudo certo, mano. Acredito que esteja tudo certo. Hoje foi de igual pra igual, né? Ontem eu limpei o asfalto com a cara do selador, mas hoje a gente ficou de igual pra igual, o que pra mim é uma derrota, entendeu? Eu considero uma derrota, que por mais que seja 4 de lá contra 1 aqui, eu sempre boto eles no lugar deles, eu boto todo mundo pra chorar. Mas hoje os caras veio tryhard, mano. Hoje os moleque veio homem bomba. Tá tudo bem. É o quê, Manu? Cuidado com quem? Seu estilo. Cara, ele pulou muito cara, hein? E vai ter uma porrada vindo pra mil. Acho que é mais em chip, é área azul. Ah, eu acho que foi por causa do balão, né? O balão tá aqui. Tá ali em chip. Moleque, caiu uns 20 bonecos lá. Vai dar um que falar. Primeira safe, 10 vivos. Prancha feia da moléstia. Manda bandeirão aí, parceiro. Ah, não. Faz melhor. Ah, é o Califa. Pode cair aqui. Ô, Califa, tá liberado, mano. Você tem passe livre no meu coração. Viado, esse cara tá com gelo pra mim, mano. Mas eu nem tô rushando em você, amigo. É quem? Kaique. Putz! Que tapa! Oxi! Caralho, velho, não contou meu dano nesse guri não, doido. Tá bom, vou cair aqui de novo. Bom, o Califa tá por aqui ainda. Eu dei 2 peitos de carapina, crente que ia matar ele, rapaziada. Crente, eu joguei, tipo, baseado na minha fé ali, tá ligado? Eu abri com 10 de vida, falei, vou dar 2 peitos e matar. Ou 1, né? Eu pensei, na verdade, vou dar 1 peito e matar. Foi 2 ainda e não morreu. Mas tá bom. Tá tudo bem. Comprar um capacetinho. Tá cheio de cara aqui. Tomar aquele cuidado redobrado, né? Ô, mano, Califas. É tu, irmão? É tu, né, irmão? Você perdeu de ter morrido pra mim agora. Que se eu fosse qualquer outra pessoa, eu chegava logo rebocando. Tem moeda aí pra marcar uma vítima? A chave do barraco ali, ó. Dropa na lojinha aí se tu tiver.
Mano, minhas armas estão pedra. Eu tenho que pegar, sabe o que? Um drop evolutivo. Você tá liso, né, brother? Tá bom, vambora. A gente abre o barracão ali. Com certeza vamos encontrar alguém no meio do caminho e a gente amassa. Deixa o like, família. Bora bater 22 mil likes. Tropinho. Ó, achei uma moedinha aqui, hein. 200, já dá pra começar a brincadeira. Nada nessa caixa. Eu não tenho nem dinheiro pra atualizar ela. Se eu atualizar, eu não consigo. Opa! Ah, é um drop. Achei que fosse um gelo. É evolutivo? É evolutivo. Então, mano, eu vou lá naquele drop. Porque um drop evolutivo, chat, tem tudo que eu preciso. Arma mais forte do jogo. Tem coronha 3, tem boca 3, cartucho 3, capa 3, colete 4, entendeu? Então por que raios eu solo vou abrir um barraco? Ué, o evolutivo é o dali. Beleza, eu vou nesse, pegar a chupetinha e voar pro evolutivo. Por que esse não tá marcado? Ah, porque ele já caiu, não é verdade? Tá tudo mal. SV Deus. Nice. Certinho, ó. E aí, Califa, faz a segurança aí, meu irmão. Faz a segurança do terreno aí. Se alguém entrar no nosso perímetro de 2 km, você pode sentar bala, viu? Mob segurança, ó, mob segurança, rapaziada. Ó lá, eu tô a cara da MC Pose. É, filho, vai achando que Freccioni não é importante. É logo segurança, ó. Mano Califa. Apareceu, é bala. Opa, invadiram o nosso perímetro. Aham, peguei a visão, peguei a visão. Tá vendo como ele é, ó, olha que eficiência. Irmão, eu sei que o segurança aqui é você, mas eu já tava pronto pra te proteger, tá ligado, né? Eu já tava logo com o gelo na mão. Tem uma Grosa X aqui, ó. Filho, eu já saquei logo... Oxi! Cara, que miséria. Eu não vou atrás desse cara nem a pau, doido. Aí, rapaziada, parece que inverteu os papéis, né? Eu que sou o segurança do Califa agora. A princípio, eu falei, pô, ele vai tá rajando o gelo, né? O cara tá com o gelo e ele tá lá rajando. Aí o cara não parava de atirar, eu falei, diabo de pente é esse, doido, que tem 200 milhões de balas. Mano, esse cara tá em cima da escola, tá? Quer ver? Ele pegou a chupetinha desse drop e colocou em algum lugar, o qual eu não sei. Aí, ó, tá vendo? E ele tá em cima da escola. Amém? Melhor... Cara, o pior que eu vi ainda, mano. Não vai me finalizar daí, né, ô boteco? Mano, Califa, gelo! Pra trás! Caralho, que desgraça, mano. Caralho, o bicho matou nós dois, chat. Olha que miserável, lazarento. Mano, eu não sabia que se... Eu desci do degrauzinho do labirinto lá da planta, o bagulho cancelou, brother. Caralho, que várzea, mano, esse jogo. Eu não sabia disso. Primeira vez que eu tive que fazer essa essa movimentação na minha vida. Cara, que segurança pedra esse Califa. Pô, mano. O cara só tinha um objetivo. Fazer gelo, trancar. Eu ia voltar, entendeu? Ia rilar o meu reparador. Mas nossa, mano. Com segurança desse, rapaziada, eu corro mais perigo do que andando sozinho. Você é doido. Ah, vou mudar a meta, calma aí. Sua batalha, seu estilo. Dá as contas desse segurança. Não, inimigo da proteção, velho. Inimigo da proteção, Califa, você é doido. Pior que na hora que eu vi aquele cara, eu tentei sair, só que não deu tempo. Aí eu vi que ele tava tentando pegar um pixel pra me finalizar, eu falei, vou descer, porque se eu ficar aqui ele me mata. Aí na hora que eu desci, cancelou a seringa. Deu tudo errado, velho. Deu tudo errado. Demitido. Floda demitido, família. Perdeu o emprego, mané.
Ele perdeu o emprego e eu vou perder a vida. Olha o tanto de cara aqui. Ah, mas eu peguei uma visão. Bisão do bem. Você joga na minha cara aí, bisão do bem. Até Gucci Versace e bisão do bem. Você joga na minha cara aí, bisão do bem. É, meus amigos, é assim que se faz. Freight Oni tá diferente, tá? Se precisar dar peito pra sobreviver, eu vou dar peito. Precisar dar capa, eu vou dar capa, mano. Eu faço o necessário pra... Ah, eu vou pegar minha visão só porque tu caiu aqui de novo. Você não fez isso não, brother. Você não fez isso não, brother. Você não teve essa audácia. Você não teve essa audácia. doutor! Ah, é? Eu tava tão feliz, a vida pegou no meu pé e falou, filho, chega. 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 Eu tava tão alegre, mano. Dar peito de bisão é tão satisfatório. Nossa, que... Tem que parar mesmo. Alguém tem que me pedir, porque senão eu fico ali a partida toda só fazendo aquilo. Tá certo, rapaziada, tá certo. Chega, né, Freitione? Chega, já brincou, já se divertiu. O que que aconteceu? Minha bala acabou, foi? Munição acabou. Eu não entendi. Olha o cara que eu surrei onde ele veio parar aqui, ó. Ê, bicho burro. Ê, jamanta, velha burra. Tá pra nascer um jumento mais jumento. Isso aqui não é um jumento, né? É a mistura de um burro com jumento com uma anta. Nasceu esse cara aqui. Esse daqui é revolucionário. É conteúdo de outro mundo. É um alienígena esse cara. O cara não tem nada, brother. Tu nunca tem nada. Minha catalisa, tu acha que eu vou querer comprar briga? Ai, meu Deus. Uma porrada dessa eu vou de arrasta pra cima. Matou, matou. Vai lá lutear, bebê. Você sabe? Ele não sabe nem a pau, filho. Caralho, ele sabe muito. Ele não sabe de mim, eu acho que ele sabe de outro. Ah, era daquele que ele sabia, ó. Nossa, colete 1. Tomei 2 tiros, quase que eu vou de arrasta pra cima. Não, meu filho, tá tudo bem. Pode ir embora, minha vida. Tá tudo bem. E tá tudo bem. Vai embora na cadeia, brother. Esse jogo desperta traços de psicopatia nas pessoas. Não é legal. Não romantizem Free Fire. Entendeu? Se botar o desenvolvedor dessa bosta pra jogar 1 hora de CS, ele mata a família dele. Com uma faquinha de plástico. Aquelas faquinhas de aniversário de plástico. Pois é, mano. Não romantizem Free Fire. Ele não esteve contente em desvirtuar meio mundo na época do CR7, lá em 2019, 2020. Agora ele tá tentando de novo, mano. Com esse novo meta de Sônia, de Mitra, ele quer deixar todo mundo maluco, doidão. Doidão, parceiro. E ele tá conseguindo, que eu tô ficando... Eu tô, né? Eu tô começando a despertar uns traços, um lado meu do qual eu não conhecia. Eu falo sozinho à noite. Do nada eu tô andando, dou risada, tipo... Entendeu? Daqui a pouco eu tô me vestindo de palhaço e ficando parado no canto da rua aí, à noite. Aí vai voltar aqueles vídeos lá. Encontrei um palhaço assassino às 3 horas da manhã e olha no que deu. Só que aí, no caso, eu vou ser o palhaço e o youtuber, né? Porque o que os youtubers ficaram milionários com aqueles vídeos lá não tá escrito, irmão. Eu vou ser igual o Julius, 2 empregos. Numa hora eu sou palhaço da madrugada, na outra hora eu tô gravando os palhaços.
Você é louco, filho? Eu vou me tornar um João... Qual é o nome? João... Putz, esqueci o nome. João Caetano. 20 milhões de inscritos eu vou ter. E tudo isso começou como? Jogando Free Fire. E perdendo a sanidade mental. Salve, Nobru! E aí, Anonimato? Ai, Anonimato apelão! Apeludo! Tá tudo bem. Esse vídeo não sai da minha cabeça. Me dá minha SV, Deus! Cara, achei que a árvore era um cara. Ah, eu pego essa Rambão X aqui, hein, parceiro. De 4X. Ai! Ai, Freitones! Abriram o barracão daqui, ó. Deixa eu entrar nesse drone pra ver se eu já encontro alguém rápido. E se eu não tiver, eu meto o pé. Tem ninguém? Drone no spot? Ah, spotou. Demora da peste. E tá ali, ó. A vítima. Pegar Scar 3, né, rapaziada? Scar 3 é bem melhor que a Rambão, pô. Caralho, mano. Esse cara deve tá... Ele deve tá tentando raciocinar até agora. Sabe aquele meme que aparece um monte de interrogação, um monte de cálculo? A Nazaré, o meme da Nazaré? É esse cara agora tentando raciocinar o que foi que aconteceu. Ele deve tá... Uai! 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 Manda um salve pra Taquarituba. Salve pra Taquarituba. Do Neida. Do Neida, mano. Caí na cabeça do cara. Tadinho. Tava correndo pra safe. Tava com a chapeuzinho vermelho. Tava correndo pra safe. Do nada. Uau, lobo mau. Do nada chegou o Tatu do Mal. E tá tudo mal. Evoluiu o drop pra pegar só a chupetinha. 11 kills, partidinha foi bacana, gostei, gostei. A Scar do Flamengo muito barulhenta. Tem ninguém em clock, tá safe. Safe do safe do Biruleibileibe? Deixa o like, hein, minha família. Ah, vambora, rumo aos 23k. Ele aqui morreu. O cara foi atropelado. Atropelaram ali, mano. O cara, coitado. FX Cotoco. Cara, o cara chegou de carro, atropelou o outro. Eu só dei peito. O cara tava miado, né? Deve ter dado uns 140 de dano, mais ou menos. É o que o carro arranca. Dei uns peitinhos. Aí o Cotoco tentou descer depois. Coitado do Cotoco. Ficou só o Cotoco, tadinho. E tá ali, ó. Lá vai Freitones. A granadinha só pra desestabilizar o seu oponente. Eu tô com medo de puxar muito forte a... Ah! Arma, peito, lazarento. Eu tô com medo de... Ai, travou a placa. De puxar muito forte a placa desconectar, tá ligado? Porque quando tá muito colado assim, tem que puxar forte. Mas se você puxa forte, olha o que acontece. Não, eu não vou tentar explicar aqui no exemplo não, porque senão eu vou morrer, vou perder meu buio. Eu não vou morrer. O cara morreu. Yeah! Ô, irmão, você tinha a Chupetovsky? Você não tinha, né? Mas tá tranquilo, fica sossegado, irmão. Sem pressão. Eu chego nessa safe de boa na lagoa.
O problema era se o cara ficar me marcando, né? Mas ele é muito gente boa, ele não vai fazer isso. Morreu já, ô tubarão. Surprise. Caralho, que puxadão, hein? Ô, oh, mulher! Que me desce na ponta do pé. Falta dois. Caralho, onde caiu um drop, turminha, ó? Mano, esses dois vai ser aqueles dois camper, cara. Salve, Todinho! Como é que você tá, meu brother? Tamo junto, meu lindo. Vai ser aqueles cara que fica escondido a partida inteira. Que aí os clipador aproveita pra clipar porque gera engajamento, né? Eu matando os últimos botequinhos. Aí eles falam que eu só mato boteco. Ó, vou... Calma aí, esse daqui não. Deixa eu ver. Deixa eu ver o nível de botecagem desse daqui, ó. Calma. Ah, esse daqui é perfeito. Esse daqui é perfeito pros teladores. Eu vou deixar ele pro final. Relaxa, teladores. Aí tu me quebra, irmão. Ah, você que eu tenho que matar agora. Vem, brother. Olha lá, ele tem roupa. Esse daqui não dá pra fazer o meu entretenimento. Olha lá, o cara tá atacando granada lá de cima, mano. Moleque! Tu matou meu... Ah, esse daqui também serve, né? Olha lá, tá se foguetando. E um nível de boteco. Que nível esse cara tá? Tá, beleza. Agora é hora. Clipadores, comecem. Irmão, você não vai ganhar de mim, irmão. Eu sou melhor que você. Entendeu? Você é muito fraco, brother. Você é muito fraco. Eu sou o Freitiones. Você conhece o Freitiones? Pois agora você vai ver o que é bom pra tosse aqui, ó. Ó, ó. Você não me acerta porque eu sou muito rápido, ó. Ó, ó, ó a árvore. Ó a árvore. Muito... Ó isso. Uma árvore ganha de você, ó. Ó se eu quisesse. Cadê? Ó se eu quisesse. Ó se eu quisesse, entendeu? Você é fraco. Você não troca comigo. Eu sou o rei do solo versus squad. Quem é você perto de mim? Quem é você perto de mim? Tá muito humilhante. Calma, clipadores, calma. É, cara, eu tenho que pensar no marketing, tá ligado? Mano! Ah, rapaziada! Meu Deus, é muito... Ai, Calica, Freitione, né, vida? Vocês querem que eu mate ele como, chat? Vocês querem que eu mate ele como? Eu mato ele do jeito que eu quiser, entendeu? Eu queria botar aqui um tapa de Scar. Toma tapa de Scar aqui, ó. Toma tapa de... Calma. Toma de ump, toma de ump. Se desespera aí, irmãozão. Se desespera aí, irmãozão. Cara, eu acho que esse era pior que o outro, mano. Vocês querem tapa de Scar, rapaziada? Eu sou o Freitas, mano. Eu dou tapa de todos os jeitos. Eu sou o melhor do mundo, entendeu? O melhor que tá tendo. Um monstro, uma máquina. Aqui, ó o que eu faço com ele, ó. Ó o que eu faço com ele, ó, ó. E ele abre, ele é corajoso. Olha que corajoso. Tá com gelo. É o carro da rua passando no seu ovo. Achei fácil. Tá? Pronto, agora clipadores. A dica pro vídeo de vocês viralizar. Pega do início ao fim, né? Eu falando, tipo, pô, o cara é fraco, eu sou melhor e tal, entendeu? É, pega eu humilhando ele, dando tapa de ump e tudo, e no final, eu achei fácil, entendeu? O que vai chover de comentário de cara falando, ah, esse cara se acha, só mata boteco, isso e aquilo, assim fica fácil. Mano, vai ter tanto hate nesse vídeo em cima de mim, que vocês vão bater 1 milhão de visualização. Confia no pai. Confia no pai, eu sei o que eu tô falando. Pô, mano, eu tô na indústria aí já tem uns 7, 6 anos, tá ligado, mano? Eu sei como funciona a parada aqui, entendeu? Tá ligado? Eu me queimo por conta de vocês, clipadores. Pode ficar à vontade. Vocês vão ver. Caraca, esse, ó, os comentários. Esse que é o melhor mobile do Free Fire? KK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 
Entendeu? Até porque comentário negativo também é comentário. Juntamente do comentário vem visualização. Juntamente dos haters que marcam os amigos pra me hatear, vem mais engajamento e mais visualização. Pegou a visão? Cara, é a maior testa que eu tenho, né? Ainda bem que eu tô usando boné, filho. Nunca mais eu paro de usar boné na minha vida. No TikTok, mano, qualquer plataforma, filho. Joga onde você quiser, vai viralizar. No mínimo 10 mil likes. E se você quiser que viralize mais ainda, coloca na legenda. Melhor mobile. O melhor mobile humilhando. Alguma coisa assim, tipo, coloca o melhor mobile humilhou. Freitas, o melhor mobile humilhou esse cara. Alguma coisa assim. Confia na Cal. Confia, chat. Ó, tô passando a visão, hein. Caralho, velho, morri muito. Um cara dando soco no outro ali. Tava de VSS? Aí você matou o cara de VSS, irmão. Você é bom, hein? Era o Senin. E morreu. Cara, quase que papou minha kill lá da escola. Olha lá na lixeira, olha na lixeira lá, chat. Ai, Deus. Mano, eu tô sem arma, hein, chat. Cara, a M4 é muito doida, velho. Morri. Sei nem como eu matei esse cara. Ai, tô subindo no telhado de novo, brother. Que isso? Ô, bicho, parece o Papai Noel. Vai gostar de um telhado, viu? Não, vou comprar minhas paradas. Rei da OMP, eu sou o rei da P90, fi. Só tapa. Agora eu morri. Cara, eu vou descer. Merda, eu abri o outro lado. Morri. Ah! Para de me seguir, eu tenho namorada! Ah, Ozzy, você é um capeta! Que chato, velho! De bisão! Que raiva, mano! Eu não gosto de ser oprimido, Ranzinho! O problema é que eu fui trancar, eu vi que ficou aberto aqui, ele poderia passar. Eu fui fechar esse, eu sabia que ia destrancar atrás. Mas o de trás era mais longe pra ele, né? E pior que já não tem mais coração, rapaziada. Se eu morrer agora é F. Vocês já sabem, né? Americanas. O cara lá da lixeira morreu. Eu só tô vendo o gelinho voando lá. Se eu for lá, eu consigo um gelinho, mas como eu já tenho... Preciso de munição de AR, mano. Eu não tenho inalador, vou ter que ir lá um kit. Fala, Zé! Quanto tempo eu não te vejo, meu mano Zé Amor? Olha um cara lá na caixa. Chega aí, Zé. O cara sempre se mexe na hora que eu atiro. Fupi-fupi nada, filho. Mas você não tem fupi-fupi, não. Fupi-fupi nada.
Cara, esse cara deve tá puto, hein, mano. Moleque, o cara tá doidinho pra pegar um mestre. Encontra dois bonecos na ranqueada solo. Tenta fazer amizade, mano. Ele dá a vida dele pra tentar fazer amizade. Cara, é morri, velho. Eu tava... Na hora que eu fui coçar o meu... pescoço. Mas eu só faço amizade com gente da live, chat. Tá ligado, né? O Zé Amor já... Zé Amor já é de casa, mano. Eu vou lá pegar a arma desse cara, que ele tava com a arma de um tiro. E alguém é muito pedra. Obrigado, morri, mano. Ô, Zé, faz alguma coisa, Zé. Tu tem arma? Tá de alguém também, né? Tu colocou fogueira pra mim. Sabe que na solo não funciona, né? Bem muito desse jeito aí que você... Né? Tio Nine. Cara, que telador miserável, mano. Esse cara é muito lixo. Eu sabia, tava meio suspeito, tá ligado? Chegando de carro assim e tal, já me rajando. Eu falei, não vou julgar não, né? Mas era ele, a fera. Que isso, velho. Cara, é muito capudinho. É que não dá pra eu, né? Tentar matar os caras de AUG, velho. Essa arma é muito fraca no meio do jogo. Comprar um K3 aqui pra mim. Eu não comprei as minhas paradas, né? Drone, essas coisas. Foi só o kit. Morreu. Caralho, Zé. Usa. Caralho, Zé. Puta merda, Zé. O que, que eu faço? Mataram o Zé, velho. Eu vou te vingar, vai. Você tá embaixo, rapaduro? Caralho, virilho. Pula na mira não, bebê. Cara, esse cara vai me dar um porradão, fica vendo. Porradão na cabela, na carina. Cadeia! Cara, eu fui falar cadê, eu falei cabela. Aí eu fui falar cadê, eu lembrei daquela cantora, sei lá o que, cabelo. Aí eu fui falar cadê, saiu um carina, mano. Meu amigo. Dixon tá maravilhosamente bem, graças a Deus. Tem um cara passando lá na frente. Eu vou ir de carro, né? Analógico aí. Eu não tenho medo de atirar não, dele. Free Fire me fez um jogador de verdade. Eu não sou esse Zé Ruela aí não, mano. Se for pra morrer e atirar primeiro, eu morro atirando primeiro. Ah, tá de sacanagem, mano. Olha aquele cara que tinha passado pra cá. Ele já vai estar na bingola. Essas horas. Eita. Ai. Desconectou. Opa. Sem desespero, sem afobação. Vou encontrar ele aqui, ó. Cara, estouraram o carro dele, mano. Nossa, vou pegar esse cara. Olha que filho da rapariga. Ele nem queria fazer isso.
Ah! Ué? Matou o Nobre e morreu. Caralho, o TH7, mano. Mostra play. Caralho, borracha. Olha, olha. Emulador, né? Emulador, né? Caramba, chat. Que merda, velho. Eu achei que o cara que eu tinha rushado era o que tava... Ué, mano. De onde veio aquele cara da, que tava na represa? Do Naruto, meu maior rajadão nas costas. Você é louco? Cadê meus Ademir? Você caiu pra granada de gelo. Eu tô ligado, eu tentei usar inalador, mas não deu certo, não, ué. Salve, Gui! Tamo junto, mano. E aí, Maria José? Tô aqui. Oxi, sem vergonha, Ana Paula. E aí, Kinanda? Que droga, velho. Não era pra eu morrer ali. Se eu soubesse que eram duas pessoas, eu não tinha rajado. Eu não tinha focado no de baixo, não. Pô, essa prancha é feia. Eu coloquei só pra fazer uma graça. É nova, né? Novidade. Vou usar. Mas é muito feia, família. Olha isso. Mano, eu não sei vocês, mas quando eu vejo uma pilha de moeda assim, eu sempre caio em cima dela. Ai! Digo, tô me seguindo. Tô me perseguindo. Ai. Estão tentando pegar o meu corpinho nu, Digo, socorro. Tem um cara de besouro atrás de nós aqui. Calma, calma, sai, sai. Boa, boa, mataram ele. Não pode nem tacar gelo rápido. Sabe que o meu gelo é extremamente sensacional. Ah, mano, o coração vai acabar, mano. Eu não acredito. Mano, eu vou embora daqui. Eu vou me recompor, família. Ah, morri, viado. Amém, viado. Eu vou morrer. Eu não tenho loot, cara. Digo, me protege, Digo. Me protege, Digo. Olha o cara aí, Digo. Mata ele. Digo, shh, mata ele. Ele não é da live, Digo. Ele não é da live, Digo. Putz, não comprei munição de SMG. Ah, mano, que bosta! Dá pra jogar desse jeito não, aí? Oxi, travando é tudo. Amigo? É a tropa aqui, é a tropa? É a quadrilha? Tudo bem, então. Mano, meu drone marcou um cara nada a ver aqui, ó. O cara tá tentando fugir, coitado.
Vai. Vai, velho. Você viu alguém? E aí, esse cara não é telador não, hein? Mano, é o seguinte, eu só vou dar a letra, velho. Eu vou pegar essa chupeta. O que acontecer depois não é minha responsabilidade. Boa, mataram, mataram ele. Deu nem tempo de eu terminar de falar. Deixa eu rushar nesse cara do drop aqui. Pô, bagunça do cabrunco, mano. Ai, ai. Tá tendo jogo hoje, rapaziada? Jogo de alguém? Esse daqui tomou, 15. Eita guria que pula, viu? Qual é, qual é? Dá o Bezeta aí, parceiro. Dá o Bezeta aí. Cadê o Bezeta? Boa. Bora amassar os caras. Teve jogo do Corinthians hoje? Sabia, não. O único jogo, o último jogo que eu assisti recentemente foi o do Brasil. Que jogo feio, mano. Galera, eu paguei Globoplay só pra assistir aquele jogo. Eu tô tão... Eu quero reembolso. Quero reembolso. Cara, e coitado do Richarlison, né, mano? O Pombo já não faz muito gol. Já tá meio cansado ali. Aí os gols que ele faz anulam, mano. Que tristeza. Brasil num sufoco pra vencer o Peru. O Brasil, antigamente, ele dava melhor que o Peru, né? Aí caiu. Marquei um insta player aqui, ó. Ele tá rushando. Puxa aí, bom. Oxi. Coitado do Kaique, mano. 40 bonecos atrás dele. Ele vai reportar todo mundo. Eu tô sem banner. Quando a galera vê com banner, geralmente, né? Não são todos, óbvio, mas a maioria não reporta, porque fala, pô, o cara é influenciador, streamer, tá jogando com o chat dele, né, infelizmente, né, fazer o quê? Aí deixa o like, geralmente a galera gosta de ver verificado. Mas, mano, eu tô jogando aqui, o cara vê Matu Nobrei, sem bodega nenhuma, sem banner, sem verificado. Fala, mano, esse lixo fazendo amizade nojento, xinga minha mãe de 3 gerações diferentes e ainda reporta. Eita, Freitas, tira uma folga, vive o mundo. Que isso, irmão? Eu sou infolgável. Eu sou irmão do trabalho. Sou casado com compromisso, entendeu? Xoxoxoxo. Olha aí, rapaz. Tá querendo roubar meu drop, é? Olha eu luteando o drop aqui, ó. Meu drop! Meu drop! Cavalaria chegou. Agora ele vai querer correr. Cara, errei a granada, mano. Renukib. Quem é o Renukib? Ih, cara, o Renukib era o cara do outro... Eu achei que era o Zé Amor, pô. Matou os nossos. A Jess tá sem internet também, não paga. Pô, na hora que eu vou matar o cara, a placa desconecta, velho. É triste, viu? Na live de sábado eu já vou estar com o adaptador novo, rapaziada. Vou parar de passar esses perrengues aí. Tem como jogar assim não, mano. Venha, venha pra safe, bebê. Você vai de chupetinha, né? Que eu tô ligado. Você não é bobo. Caralho, irmão, você virou botando, hein, Letícia? Nossa, que arma é essa que ela tava? SVDY, certeza, quer ver? SVDY, pega a visão. O cara pina, velho. Se fosse SVDY, eu não teria morrido, então. Cadê os nossos aliados?
sobrou nós, hein? Ó, o Califa tá ali, ó. Mano, 10 vivos, a partidinha tá interessante. Galerinha, quase batendo a meta de 25k de like, povo. Clica no gostei aí, rapaziada. Faz a boa, dá aquela dedada fenomenal. Quem tá estocando like pro inverno, aproveita agora, beleza? Que fez um friozinho. Imagine-se no Alasca, na neve, e deixa o like. Que tem uma galera que estoca like pro inverno, né? O cara assiste toda a minha live, mano. E não clica no gostei. E não custa nada, de graça. Ah, Freitione, tô assistindo na TV, cara. É embaçado, eu tô ligado, mas, pô, você tá aí no WhatsApp, no celular, gadeando. Para de ser gado, corno. Ela gosta de outro. Vem pra live, deixa o like e volta assistindo a TV. Capota, lixo. Tô brincando, tô brincando. E aí, irmão, tudo bem? E aí, como é que a gente resolve essa pendência aqui? Cara, eu odeio a Mac 10 de uma forma. Roubou, roubou, roubou. Como é que eu vou botar esse cara pra chorar? Sai daí, Pinóquio. Ô, Fanto Laranja. Já vai dar bala em nós e vai correr desse jeito, é? É, Várzea. Virou Várzea agora. Obrigado pelo membro, Dani. Seja bem-vindo. Ou bem-vinda. Eu não peguei a carapina no loot da amiga lá, né? Eu esqueci. Eu achei que eu, sei lá, tava com uma arma melhor. Joguei a partida toda de XM8. Isso explica 6 kills. É possível que os caras vão estar pra praia, né? Rage esse gelo aí. Caralho, irmão, você matou o cara lá embaixo, né? Falta um ainda. O Digo vai ficar doido, ó. Gostei do gelo. Cadê o cara? Tão atirando em tu aí, mano. Vai, vai, racha o gelo dele, todo mundo. Os três juntos, vai, vai, vai. Matei. Opa! X1 dos cria aqui, hein? Em cima do morro, no topo aqui da cadeia alimentar. Califa versus Fusca, Digo. Eu vou ser o juiz, vai. Digo daqui. Digo desse lado. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem, Digo. Você fica aqui. Porra, mano. O bagulho é... Ô, que várzea, mano. Olha lá, começou já. Então vamos, né? Digo tomou um dano, hein? Recuou fazer... Ai, perdeu o capacete. Ele perdeu o capa, rapaziada. Perdeu o caçapete, colete. Se trancou. Perdeu a dignidade também. Perdeu a moral. Eita, morreu, morreu, morreu. Ô, maluco. Digo. Olha aí a prenda. Vai, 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 rápido, rápido, Califa. A safe vai fechar. Caralho, se controla com esse peito aí, mano. Morri, viado. Assim que se faz, Digo. Vai, vai, vai. Round 2. Eu tô preso, mano. Cara.
Eu odeio trocar tiro no morro. Voltou, né? Então toma. Vai ficar rilando o kit aí na minha frente, é? Então toma aí, ô esmilinguido. Toma aí, seu tilápio. Deixa o like, povo. Bora bater 26k, mano. Já deixa eu mudar essa meta aqui. Enquanto isso, eu escondo a telinha para os teladores não verem quando eu vou iniciar a partida. Um tilápio. Esse tilápio tá achando que a vida é um morango. Ligado, né, rapaziada? Que o pai é o toque da... O pai é o toque do disfarce. Enquanto eu tava digitando a meta, eu já startei a partida, filho. Duvido ter um telador aqui, mano. Cara, eu digo. O Digo tá aqui. Mayday, mayday. Rato, rato, velho. Como ele soube do meu sistema incrível anti-trapaças, anti-telagens. E tá tudo bem. Eu vou botar uma tela de anti-telamento. Mano, baixou Nova Terra do nada, não cai. Tem um esquema, rapaziada. Depois vocês pesquisam lá como fazer pra não cair no Nova Terra. Tem um esqueminha que você faz lá, que eu fiz, inclusive, e deu muito certo comigo. Ele que é o Zé, né? Caramba, mano, teve muito telador nessa partida aqui. Zé Amores unidos jamais serão vencidos. Oxi! Ah, Lorena! Bote... Ah! A Lorena é outra pessoa, eu achei que era o Zé Amor. Eu achei que era... Ah, mano, foi mal, Zé. Eu achei que você era a Lorena, que tinha papado minha aqui. Eu falei, vou matar o Zé e ele volta, né? E tá tudo certo. Caralho, mataram a Lorena. Galera, meu loot tá aí, pessoal? Ah, viado, morri, mano. Meu Deus. Por que que eu caí sem gelo? Eu tinha gelo, rapaziada, ou eu gastei? Digo, socorro. Tio Sam. A Lorena. Não, essa daqui não é a Lorena. Quem é esse, Zé Amor? A Lorena papou minha kill, mano, mas eu nem vi aquele cara ali, velho, na hora. Diga-me. Ah, é o ruivo, pô. Matei já. Ah, morri, viado. Cara, eu rushei de bocão no cara, mano. Era o ruivo. Pode crer. Nossa, eu achei que ele ia abrir pro outro lado. Eu dei o dash, eu falei, morri. Esse cara vai me dar muito capa. Ele deu só um, só amém. Um tiro, digo. Ele deve estar tão arrependido de não ter corrido. Ô Zé, quem te viu, quem te viu? Eu tô te vendo, viu?
Você puxou essa arminha ali, foi pro canto da casa. Eu não entendi legal essa sua movimentação. Suspeito! Suspeito, otário. Tô te vendo, viu? Marquei o Gabriel. Gabriel do Borel produziu. Bum, mais uma que explodiu. Evoluiu meu drop aqui. Um salvezão pro Wesley. Tamo junto, Wesley. Ele na lama. Galera, faz a segurança do local aí, beleza? Mas vocês têm que ser segurança anti-califa. Tudo que o califa fizer, vocês fazem o contrário, mano. Diga-me. Ô, oh, rapaz. Muitas graças, very thank you. A última vez que o califa foi fazer a minha escolta, mano, ele me matou, ele morreu. Eu morri, ele morreu, nós morremos. Vós morrais. Aí, ó os meus segurança, rapaziada. Ó os meus segurança aí, ó. Entendeu? Mexer com a tropa vai ficar ferrado, ó. Ó lá, ó. Só os bodybuilder. Ó o Diego. Sacou logo do shape. Botou logo... Opa! Opa! Mataram o Gabriel, mano. Galera, agora eu vou ali pra lojinha de pack, né? Pra marcar um alvo, já que mataram o meu. Se bem que esse alvo que eu marquei tava cansadinho, hein? Vambora, meus pupilos. Caralho, mano, ainda hoje tem que viajar, rapaziada. Você sabe, né, irmãozão, que a gente não vai te aceitar no nosso bonde, que aqui é só o bonde dos mais. Manu. Ah, vou sabugar a Manu. Coitada, vai nem clicar a Manu, coitada. Manuzinha. Ai, Manu. Supondo que seja você, né, já pensou, eu sei que não é, mas se fosse, olha o que eu faria contigo, Manu. Mano, eu vou voar pra acelerar o processo da sua morte, Manuzinha. Pra acelerar o processo do seu... Da sua ida para o paraíso. Ó o que eu faço, Manu, contigo. Ó, sei que você tá no gelo, Manuzinha. Aí eu faço, você tá trocando tiro, você vai querer revidar em mim, né? Peguei, pulei e voltei. É, a Manuzinha é isso. Opa, Manuzinha. Caralho, Manuzinha, você tá com capa 4, pô? Grosa X arrancando 40 de dano no capa? Eu nunca vi isso. Sabuguei a Manu TV, mano. Muito fraquinha, Manuzinha. Opa, opa. Doutor. Angela. Ó o Diego, ó o Diego. Ó lá, ele... Olha, ele tá... tentando tacar gelo. Ai, Diego, te digo. É, Manuzinha, te botei pra chorar, hein. Não tem mais nada pra comprar, velho. Não tem mais nenhuma caça. Nenhuma vítima eu posso adquirir. Sai daí, doido. Olha que miserável, mano. Nossa, eu não tenho nenhum. Mas eu te mato de novo, não tem problema. Oxi, oxi, oxi. Pelo amor de Deus. Ele pulou? SP soca fogo. Miserável, mano. Não tinha uma granada pra matar esse cara.
É o nosso parceiro ali? Ele veio de moto da safe, né? Ele não. Abre, doidão! Ai! Tio Sam! Cara, eu tenho que jogar a sério, mano. Eu vou morrer desse jeito. Mataram? Vou jogar sério, rapaziada. Seriedade, mano. Modo sério. Eu carrego! Caralho, cadê a galera, mano? Pô, molecada do mapa, a partidinha é meio cansada essa daqui, né? Você é doido, meu chat. Vou subir lá pra 1000, filho. Não, essa partida aqui tá tudo mal, velho. Ah, velho, eu não usei o dash do Tatsuya uma vez certo nesse jogo. Ele trava na escada, trava em todo lugar. Como é, inimigo? Vou devolver, hein? Diga-me. Boa, cachorro do mangue. Ah, mano, nós veio lá de pé que a safe fechou pra... Nossa, que preguiça. Rapaziada! Cadê os seguranças pra ir na frente, né? Caso haja algum perigo, a vida do streamer tem que estar intacta, mano. Vai lá, galerinha do mal. Na tirolize. Tirolize, povo. Na tirolize, mano. Vai lá na tirolize. Pega a tirolize ali, ó. Pega a tirolize, mano. Ó, oh, que não, velho. Que não o quê, mano? Pelo amor de Deus. Pega a tirolesa, brother. Pra ver se tá seguro. Vai lá, Zé. Vai lá. Esse cara nunca ouviu Racionais. Nunca ouviu Racionais, parceiro? A confiança é uma mulher ingrata que te beija. Oxi! Aí, Digo, nosso novo amigo aqui, ó. Tá vendo como as pessoas... Galera, isso daqui que sirva de, né, motivação. Que sirva de exemplo. As pessoas são substituíveis, mano. As pessoas, no momento que você pensa ser importante pra alguém, na outra hora você já não é nada. Você foi... colocar alguém no seu lugar como se você fosse um objeto. E eu digo pra passar essa reflexão pra vocês, pessoal. Não confiem no ser humano. Olha, tem um cara aqui, ó. Entendeu, pessoal? Caralho, mozão! Ui! Caralho, mano, o cara tá cheio do gelo, doido. Você é louco. Cadê o parceirinho? E aí, parceirinho, você tá morrendo de medo de perder, né, velho? Caralho, você ficou... você ficou paradinho aí esse tempo todo, né? Sem nem pra ajudar a matar o cara, mas beleza, irmãozinho. Agora vai ser vocês dois que vão resolver as pendências. Entendeu? Vocês dois que vão se resolver suas desigualdades no X1. Eu tô até agora com a cena do Digo sendo despencado de 150 metros de altura. Ô, o Digo é meu parceiro, mano. Ele joga toda a partida comigo aqui, telador, meu telador preferido. Né? Ali batendo de frente com o Turok. Quem mais meus teladores preferidos? Turok, Digo. Califa também é um cara da hora. Às vezes ele dá uma avacalhada, às vezes sempre, né? E aí, Zé, chama ele pro X1, Zé. Você vai ter que dar uns tirinhos nele, hein, mano. Pra ele X1 com você? Você tem que dar uns tirinhos nele, mano. Acho que ele não pegou a visão, não. Boa, agora sim, agora foi.
Lá vai Zé Amor. Modo Curupira. Ó o X1 mais insano do Brasil. O bom é que quando acabar esse X1, os caras vão estar tudo sem gelo, né? Eita! Do nada, Omex 7! Oxi! E... você é o vencedor do X1, mas a kill é do pai. Bora, Zé! Bora, Zé! Zé Amor tá sem gelo. Eu vou de SPD, então, pra né, não causar também, né? Aí, ó. Ele senta... oxi! Farmou um gelo agora. Vai, gelo um kit aí. Caralho, Zé Amor, que dificuldade da peste, doido. Uia! Coisa linda. Esse final de partida foi muito bom, velho. Primeiro, né? O engraçado é que ali na tirolesa, eu percebi que os caras estavam com medo, né, de eu trollar eles. Eu falei, não, galera, só pra vocês fazerem a escolta, porque se eu for e tiver alguém esperando, eu vou morrer. Aí o Zé Amor pegou a arminha, não, eu não vou. Aí eu digo, beleza, eu vou. Aí eu digo, foi. Dei uma lapada, plau, 160. Aí ele se jogou, deu uma lapada de 50. Aí, só que ativou a Sônia, né, quando eu dei o segundo tiro. Aí no chão, ele foi eliminado, porque ele morreu de queda. Aí pensa que não, do Neida, um cara descendo, um camper descendo do meio do morro. Eu falei, vai ser tu mesmo, o nosso novo Digo. Ai, 10 killzinha, partidinha top, 2 buias seguido. Rapaziada, é isso aí, mano, vou estar encerrando a live, tá? É, descansar, né, que o cara não é de ferro. Muito obrigado pela livezinha de hoje. Seguimos na maratona do desafiante, tá muito difícil, mano. Tá muito difícil porque é muito telador, os cara tá me quebrando no osso. Mas é isso, rapaziada, tamo junto. Um beijo pra todo mundo, fiquem com Deus. Obrigado pela live e amanhã não tem live, tá? Somente sábado a gente volta, beleza? É nóis, família. Beijo pra vocês, mano. Sonhei com os anjos. E até sábado. Valeu, valeu, valeu. Fui! Tá tudo bem. Cê joga na minha cara e tá tudo bem. Regaça na Gucci Versace e tá tudo bem. Stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fall. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she holding shit. Talk to close. I ain't stopping though. It's hip hop, you know. What was it, rock and roll? I'm not dropping dough. No, my pocket's grown. You can't stop the show, so get rocking up. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't gonna make it. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Nah, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Nah, I'm never slowing down. I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention. Cause I'm making a connection, lyricism and aggression. Got me feeling my ascension in my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top of my mind stay present. Yeah, don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same. Told me I won't make a name. But it's not about the fame. It's about keeping me sane. So I stay within my lane. Feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome all.
to my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you. I ain't gonna make friends. Top, got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.